Estamos on, Amanda Laranjinha! Chegamos! Com alguns minutinhos de atraso, mas estamos muito on em mais um episódio do Só Pode Basket. O seu podcast, o podcast do basqueteiro e da basqueteira cearense. Já chega naquele protocolo maravilhoso que você já conhece. Meu nome é Thiago Cunha, para quem não me conhece ainda, vou ser o seu apresentador desse podcast maravilhoso que a gente trouxe para vocês, amantes da laranjinha. Estou hoje aqui com duas figuras ilustres. Corta aí para os meus entrevistados de hoje, Mila e Quinto, mas o basquete é de primeira, não se diga, seja muito bem-vindo. Obrigado. Cardoso, seja muito bem-vindo. Meus treinadores, estamos no segundo episódio, que alegria, né? É um momento que a gente está vivendo histórico realmente aqui no basquete do Ceará. Finalmente temos um podcast, né? Sentiu-se a necessidade, para quem não perdeu o primeiro, sentiu-se a necessidade de falar mais de basquete. E por isso criamos o Só Pode Basquete ou Só Pode Basquete. Ainda estamos aí nessa transição, né? Nessa escolha do nome. Mas o fato é, aqui você pode tudo que você quiser, porque eu sei que tudo que você quer é basquete, e aqui só pode basquete, beleza? E esse podcast é sim para o basqueteiro e para a basqueteira cearense. Mas vamos começar o nosso papo maravilhoso com o nosso craque de hoje. Começar com o nosso querido. Boa noite, meu amigo. Tudo bom? Como é que você está, mano? Como é que você está, meu craque? Boa noite, tudo bem, pessoal aí? Cara, melhor impossível, né? Acompanhado aqui de você, aqui com essa galera que tá aí de casa assistindo, acompanhando. É, espero ter uma noite agradável aqui, falando sobre o que a gente gosta, né? Que é basquete. Vamos lá. E aqui, meu Valdeci, dono do Pantanal. E aí, Valdeci, como é que você está, mano? Tudo bom? Tudo bom, graças a Deus. Boa noite, galera. Muito satisfeito em fazer parte de mais um feito histórico aqui no basquete no, em Fortaleza e no Ceará. Que, graças a Deus, até o momento, né, a Aspab está inovando e renovando. Parabéns aí para vocês. E é um prazer estar presente aí de mais um marco na história do basquete aqui no Ceará, em Fortaleza. Massa, massa. Antes de começar as perguntas, quero passar para quem não sabe ainda, né? Se tem alguém novo aqui, vamos começar no protocolo dos 3Cs. Você vai chegar neste canal maravilhoso, você vai curtir, você vai comentar e você vai compartilhar. Já sou aqui lá no Henrique Jorge. Quem não cumpriu o protocolo dos 3Cs do TC, vai cumprir o protocolo dos 3Cs do Nirley. Quer correr, cansar, ficar com calo. Tá? Os 3Cs do Nirley, esse aí, se não cumprir o protocolo dos 3Cs, que é muito fácil. Você vai sentar o dedinho no like, vai dar aquela curtida, você vai comentar, comenta aí a liga tá on, comenta alguma pergunta que você quer deixar pro Nilo ou pro Valdeci. E principal, disseminem, compartilhem este canal maravilhoso, o canal oficial da Liga da Superliga e agora do Só Pode Basquete, o seu podcast oficial. Combinado demais? Existe. Ah, além de curtir, comentar e compartilhar, se inscreve no canal, não deixa de se inscrever. Vamos aumentar este número maravilhoso, tá? 32 pessoas assistindo, tem números também aqui muito importantes que eu sempre. Não estamos aqui em jogo, né? Não é dia de Liga nem Superliga ainda. Ela está voltando. Mas tem dois números aqui que eu quero que ela empatar: o número de pessoas assistindo simultaneamente com o número de likes. Tem 29 pessoas assistindo agora e apenas 21 likes, então eu quero esses números de mãos dadas empatadinhos, beleza? 8 pessoas ainda não deixaram, não amaram este canal da forma que merece, então solta aí este coração maravilhoso. Combinado demais, vamos embora. Passar aqui? Vamos lá. Estamos aqui ao vivo. Ajustamos já o som. Gente, vocês estão escutando a gente bem? O pessoal vai comentando aí, tá? O pessoal tá aqui falando. Pronto, vai começar a melhorar agora. Show de bola. Vamos embora. Estamos on. Seguimos on ao vivaço aqui no Só Pode Basquete. E vamos começar com as perguntas. Começar aqui primeiro com o Valdeci. Valdeci, se apresenta pra galera. Acho que tem gente que não te conhece, né? Eu sei que a Pantanal tá em peso aqui com a gente hoje, mas tem gente que não te conhece, então se apresenta pra nossa audiência, pro nosso público. Sou Valdeci, professor do Pantanal Basquetebol e cofundador também. A gente vem trabalhando já há 7 anos, no bairro, junto com a juventude, as crianças,
para a gente tentar oportunizar as crianças da comunidade através do esporte. Tendo em vista que lá no bairro a gente não tem nenhuma área de lazer. Tem uma areninha apenas e aquela é a única máquina que a gente tem. E a gente tem que tentar inovar para mostrar que tem algo além, né? Porque a gente é a terra do futebol, mas existe o vôlei, existe o basquete, e a gente tem que estar apresentando isso aí para a juventude e mostrar que o esporte é muito poderoso. E dentro da comunidade, a potência do esporte, a gente está provando que a favela não é carência, a favela é potência, e a cada ano que vai passando, vai sendo mostrado o poder dessa juventude através do esporte, tendo uma visão de futuro a cada momento que ela vai participando, andando também de mãos dadas com as escolas, né? A educação, porque como a gente não tem quadra aberta nem praça, a gente utiliza a quadra das escolas públicas para poder estar fazendo essas atividades e apresentando para a comunidade. Massa, massa. O microfone dos nossos convidados estão bom, pessoal? O Maílson, que é, alô, Maílson que tá on com a gente. O microfone dizendo que o meu tá bom, mas o da galera tá baixo, do Valdeci. Mas vamos dizendo aí, gente, vão ajudando a gente vai melhorando o áudio. Massa, agora vamos pro nosso, o meu comentarista, meu treinador, meu craque, Nirley. O Nirley agora, quem é o Nirley, né? Apresentei pra galera. Cara, meu nome é Nirley Quinto, né? Mas basquete é de primeiro. Não vai perder nunca graça, né? Piada aí. Tudo bem, vamos nós. Meu nome é Nirley Quinto, pessoal. Eu acho que o pessoal aqui me conhece aí através do basquete, né? Eu acho que o nome Nirley Quinto e basquete andam de mãos dadas, né, gente, né? Eu acho que o Nirley Quinto seria outra pessoa se não fosse o basquete. É um cara apaixonado pelo esporte. Além de praticar, né, que eu já pratico, né, como atleta, também gosto muito de dar treino, né, gosto de passar o conhecimento que adquiri durante esses 25 anos que eu jogo basquete. É um cara parceiro, né, é um cara que se precisar estar aqui, é um cara que também não agrada 100% a todo mundo, né, porque ele agrada todo mundo, mas na medida do possível a gente está aí para poder somar e divulgar o basquete aí, principalmente no nosso estado. Massa, massa. Sejam muito bem-vindos, gente. Sejam muito bem-vindos. Prazer demais estar aqui, né? Você tá começar aqui, né, Nirley? Tava falando que ainda joga, né? E falou, né, que anda de mãos dadas o basquete e o Nirley. Isso. Né? Como é que o basquete chegou na tua vida? Cara, como eu falei agora há pouco, né? Há 25 anos que eu sou praticante, né, do esporte. Surgiu por acaso. Eu até hoje, não vou mentir, não sou um cara que gosta de acordar muito cedo, não. Eu acordo cedo pra trabalhar. No dia que eu tô de folga, vou pra meio dia, uma hora da tarde, durmo mesmo. E esse motivo aí, eu acho que me levou ao basquete. Porque quando eu estudava numa escola lá do bairro do Henrique Jorge, eu tinha que fazer educação física no período da manhã. E eu não era muito de acordar cedo, aí um colega meu de sala de aula disse, cara, vamos fazer basquete aí, que a gente não precisa fazer educação física, e como o basquete não tem muitos atletas, a gente já entra na seleção, não precisa saber jogar não, senão, mas eu não tenho pra gente, não, isso é difícil demais, não sei, não é legal, eu gosto de jogar bola, gosto de jogar futebol, né, como todo mundo quer aqui no nosso país, todo mundo não, mas a grande maioria quer ser jogador de futebol. Aí eu fui no primeiro treino, cara, e já me apaixonei. Cheguei, cara, no... quantos anos tinha na época? Tinha 15. Já comecei, anos. Não comecei tão novo, não. Eu fui, na minha mente, já naquele treino, já fui quase o Michael Jordan. Aprendi a fazer bandeja, né, macho? Cara, eu... Primeiro treino, já aprendi a fazer bandeja. Assim, na minha mente, eu acho que eu me garanti, mas devia ser algo totalmente desengonçado, né? Todo torto. Aí o treinador, eu acho que no primeiro, foi no segundo treino, me soltou um elogio. Disse que rapaz, esse cara aqui é bom, tem talento. Eu não sei se ele tava falando a verdade. Mas acreditou. Meu irmão, acreditei, dali, tava até hoje jogando basquete. Fiz logo a minha mãe comprar uma bola de basquete, eu acho que na época
essa bola custou uns R$17. Eu cheguei pra minha mãe, que era uma bola de basquete. Ela disse, quanto é essa bola? R$17. Tu é doido, eu não tô roubando não pra comprar uma bola desse valor não, né? R$17. R$17 na época era assim. Era, aí sei que sabe como é que é a mãe, né? Tira do que dono não tem pra agradar o filho e assim foi. Aí me apaixonei. Tô até hoje aí pelejando. Já tô na fase final de atleta, mas ainda dá pra brincar, né? Dá demais, mano. Tem muita liga pela frente. E Valdeci, tu, como é que o basquete chegou na tua vida? Eu também vim de um colégio chamado Pia Marta. É uma congregação que acolhia crianças carentes. Esse foi um dos motivos de eu me esforçar em fazer um projeto social também. Como a própria palavra de Deus diz, né? Dá de graça o que você recebeu de graça. E no Pia Marta foi dessa forma. Eu passava a semana lá, no colégio, morando no colégio, e no final de semana eu ia pra casa. E lá eu conheci o Mazi. Um cara grandão, gordão, gigante, ele dava medo. Mas aí foi o mesmo sistema do meu amigo Nirley. Tinha a educação física, mas disse, rapaz, se fizer um esporte, você não precisa fazer as aulas de educação física, né? Então, rapaz, então eu vou conhecer. Só que o meu irmão também, que a galera conhece aí, o Manuel. O Manuel, onde tem basquete, tem Manuel. Então ele tá em todo lugar. Ele já tava treinando lá. Aí a gente estudava no mesmo colégio. E eu me aventurei, né? Cheguei lá também, na correria, a quadra lá parecia uma lixa. Na primeira queda já arrancou um pedaço do joelho. Mas aí, menino, quando eu fiz a primeira cesta, eu fiquei doido. É aqui mesmo que eu vou me aventurar. Aí naquela época também. Há quantos anos? Tava com 15 anos. 15 anos também. Aí joguei também com o nosso amigo Soares. Naquela época a gente chamava ele de Agleilson, né? No primeiro nome dele. E aí foi na época que eu joguei com ele. Foi o primeiro campeonato cearense que ele tinha participado, ainda era um novinho ainda. Agora já vai pro Brasileiro Master, né? Se Deus quiser, pra Sul-Americano. E aí, lá, eu conheci os valores, né, do basquete. O Mazi também era uma pessoa muito dura, porque queria que a gente fosse forte. A gente chamava até que ele era um sargento, né, digamos assim. Mas eu vi que aquilo ali era um grande valor que ele passava pra gente. A gente devia dar importância a cada princípio, a cada oportunidade que a gente recebia. Não dá pra você fazer corpo mole, porque se a gente aprende no esporte, a gente pode levar isso pra vida. E a vida, ela não aceita você fazer corpo mole, não. Ela cobra caro. E aí você tem que estar sempre caiu, levanta, de cabeça erguida, vai pra cima. Quer ter um objetivo, luta até conquistar, tem um sonho, briga que você só realiza se você lutar para conquistar. Se fazer corpo mole, se baixar a cabeça, pode desistir, que aquilo ali você não consegue não. E aí, ano atrasado, se eu não me engano, infelizmente, ele faleceu. Foi até um baque grande também, porque foi um grande exemplo na minha vida. E é o que eu tento passar também para criançada lá e para os jovens do projeto. Graças a Deus, os que começaram comigo, com 13 anos de idade, estão com 21 agora, estão me ajudando lá, repassando os conhecimentos dele também. O Vitinho, o Everton, o Matheus, que estão dando força, repassando para as crianças e para os jovens lá. E graças a Deus estão fortalecendo, né? Eu vejo que aquela pequena sementinha que o Mazi plantou em mim em 2007 está aqui brotando forte, né? E criando frutos, novos frutos, e a cada geração eu tenho certeza que mais à frente os alunos que o Everton, o Matheus, o Vitinho estão ensinando vão estar repassando também e só produzindo aí grandes estrelas da vida, não só do basquete, grandes profissionais, grandes cidadãos, que é o nosso principal objetivo, né? Sim, com certeza. Mas você estava falando, eu até já puxar o gancho, falando do projeto, né? Falando o que tu aprendeu com o Mazi, passando para os teus meninos. Como é que surgiu
Eu queria que vocês dois contassem, né, os respectivos projetos. Aí eu não falo da Aspada, eu falo exatamente do Pantanal e do Henrique Jorge Basquetebol. Como é que surgiu o Pantanal Basquetebol? O Pantanal Basquetebol surgiu de um racha. Tinha uma galera que eu tava o quê? Tava uns 10 anos sem bater uma bolinha no basquete. Aí novamente o meu irmão Manuel chamou: Valdeci, lá no liceu tá rolando um racha lá, mano. A gente já tinha tentado umas duas vezes, tentou em 2010 e não deu certo. Aí quando foi em 2016 teve esse racha, eu cheguei lá. Aí tinha uma galerinha que já jogava basquete, já treinava no José Walter. E montaram a famosa panelinha e ficava batendo nos caras lá, né? Aí eu peguei, cheguei, rapaz, isso aqui não vai durar não, se for desse jeito aí. Aí eu... Incentivo algum, né? Exato. Aí eu cheguei junto e disse: galera, eu não sei muita coisa não, mas eu posso ensinar um pouquinho que eu sei pra vocês. Começou um pouco desajeitado, até mesmo porque 10 anos parado, né? Tive que me atualizar, buscar mais conhecimento. E daí a gente começou, o Davi Favela, o Hernando, uma vez por mês ia dar uma força lá, porque eu também sou liderança CUFA, né, da Central Única das Favelas. A gente faz uma ação social também na comunidade. E aí isso fazia parte, né? Eles davam esse auxílio mais técnico, mais profissional para o projeto. Mas não tinha nada. A gente recebeu de doação 4 bolas, que durou, se eu não me engano, 2 anos. Ficou só a câmara de ar mesmo. Os nossos cones eram garrafa PET, onde arranjavam garrafa de 1 litro, botavam um pouquinho de areia e espalhavam na quadra, para poder se aventurar. E aí a gente ia na paixão mesmo, na força do amor pelo basquete para fazer acontecer. Nossa, legal. E aí agora, o pessoal que já, antes de passar a bola pro Mira, ainda o Valdeci, tem gente falando aqui, a Alice Moreno, esse é meu coach, salve pro Valdeci, tá aqui também. O Fábio Arruda, dois caras que revolucionaram o basquete cearense, parabéns pelas iniciativas de se doar e ajudar crianças e jovens a saírem das ruas. Parabéns, é um trabalho fenomenal que essa galera faz, não só o Nirley e o Valdeci, mas também o Elton, o próprio Cícero, tem muita gente, e agora tá falado com a gente, com a Aspab, né? Agora passando a palavra, o Heitor tá aqui comentando, o Nirley aprendeu a jogar basquete comigo, já eu tô aqui, Heitor, comentando. E Nirley, aproveitando aí o gancho do Heitor, tu contar um pouquinho, né, da história do Henrique Jorge Basquetebol. Pelo ano de 2008, 2007, um pouco depois de eu ter me desligado do projeto, de um projeto que eu fazia parte lá do Conjunto Ceará, que é o IBCC. Sim, falaram aqui, vou até procurar aqui o comentário. Pronto, o IBCC, que é o Instituto de Basquete do Conjunto Ceará, que tem como fundador lá, né, o Hernando Ferreira, meu eterno treinador, meu parceiro também, paizão aí, um abraço aí, Hernando. Então o Henrique Jorge, ele é um braço do IBCC, né? Eu implantei muitas das coisas do Henrique Jorge, coisas que eu aprendi no IBCC. Quando teve essa época aí que eu meio que me desliguei de lá, não lembro qual motivo exatamente, né? Faz muito tempo. Eu morador do bairro do Henrique Jorge, mas basicamente vivia mais ali pelo lado do Conceará. Quase todo dia estava lá treinando, ia bater racha, não, morava no Henrique Jorge, mas não vivia muito ali pela questão pela área da praça, não andava muito. Quando eu me desliguei foi que eu comecei a bater uma bolinha por lá. Na época só tinha uma tabela que parecia mais aquelas portas de interior, que é uma parte que abre embaixo, a parte que abre em cima, tem uma madeira e segura as tábuas na lateral. Isso. Pronto, era uma básica, era uma, pra mim aquilo, eu acho que era uma porta, o cara tirou e botou lá, fez uma tabela. E só tinha um aro. Aí eu gostava de ficar arremessando e tal. Só que chegava a galerinha, né, pra arremessar. Aí outras vezes eu chegava pra arremessar e já tinha uma galera batendo um rachinha lá na minha quadra, e eu via o nível da galera que tinha tipo, totalmente iniciante, né? Não tinha muita noção de andada, de fundamentos mesmo do basquete. Aí, vendo essa galera, eu não podia ver aquilo, né? Tipo assim, o cara quer jogar e não saber fazer as coisas meio que na doida, né? Podemos dizer aqui no nosso linguajar.
Aí eu senti a necessidade de começar a dar um toque. Assim, galera, você tem que precisar de a gente treinar. Vocês querem treinar para ensinar o que eu sei, o que eu sei a vocês. A galera topou e o resto é história, né? Estamos aí na caminhada já há 16 anos. 16 anos, cara. Mais um pouquinho, fecha duas décadas. Isso. Maravilhoso. O Jonathan, tá? O Jonathan Brito aqui. Jonathan Brito, grande Nir, ele aprendi muita coisa na época do BCC. Mas, um abraço, Jonathan. A galera tá aqui comentando com a gente aqui, o Nirley, o melhor, torcedor do Iron, o John Lennon. Me ajude! Miguel Vale aqui também, Nirley, meu grande treinador. Ele tá aqui, Miguel Vale. A galera tá falando um pouquinho do som, vocês melhorou? Aí o Sam falando, melhorou, né? Foi, melhorou, né, o som? Show, galera. Massa, gente, obrigado, tá? Desde a liga. O pessoal aqui é muito solícito com a gente, sempre ajuda a gente. Continuem, tá? Isso aqui é feito pra vocês. Obrigado por ajudar a gente. É o Luiz e Muriel. Mirna, a fábrica de campeões. Tem aqui pro Valdeci também. A galera aqui, a Alice Moreno tava. Maiusão tá aqui com a gente também. Show de bola. Gente, vocês falaram um pouquinho do projeto, né? Aí agora puxando pra ASFAB, né? Que eu acho que foi uma virada de chave, né? Quando a ASFAB entrou. Né? O que é que a gente pode falar que evoluiu? E há quanto tempo, né? Vocês são dos mais antigos, né? Que... São da primeira... Do primeiro projeto, né? O primeiro projeto da rede ASFAB, né? Aprovado pela rede o que é que evoluiu no Henrique Jorge Basketball? Né? Thiago, a chegada, cara, da rede ASFAB. É tudo. Tudo. Evoluiu o projeto, evoluiu o Mirley também, né? Que antes... já existiu o projeto, mas... Poderia dizer mais amador, assim, não era um negócio mais voltado mesmo assim para competição, um negócio mais sério. A gente treinava, mas a gente, nessa época, a gente, por exemplo, existia uma federação que não tinha competição de base. Você vai treinar uma. Você vai enfatizar um treino de um sub-15, não tem campeonato sub-15. Não conseguia não dar tinha. Um objetivo maior isso, pro time. Eu tenho hoje, eu posso citar aqui o Ramires, né, que é um dos pilares aí da equipe hoje do adulto, que é atleta desde o início do projeto, lá tem, já tá desde o início, o menino hoje é protagonista do adulto. Ele diz, galera, quando ele pode ir lá ter a voz no treino, ele diz pros mais novos, vocês estão tendo que a gente não teve uma competição de base. Então a gente não teve essa fase da evolução de competir na base. A gente já chegou, jogava um torneiozinho que aparecia perdido, não tinha calendário, e já caía no adulto, entendeu? Então os caras se superaram para chegar até o adulto. Porque você chegar no adulto sem ter uma base, competição de com base, certeza, é muito difícil. Com certeza. Então, o projeto da Rede ASFAB, ele veio para revolucionar. Porque a gente tinha ali, eu falo do meu projeto, eu tinha, quando chegou a Rede ASFAB, vou colocar arredondar para 20 atletas, que não tinha, eu acho que não dava isso, e a presença dos meninos também não era tanta. Tinha dia que dava, não dava coletivo porque não tinha, não fechava os 10. Com a Rede ASFAB, já chegou a ter uns 70. E eu já tive que fechar inscrições porque não tinha mais como comportar para poder estar dando treino. Com o apoio que chegou de bolas, cones, uniforme, né? Uniformes de treino, que esse uniforme aí ele tanto serve para treino como serve para jogo. O atleta já não gasta mais com uniforme. A camisa de passeio, a bolsinha, tênis, que... O Valdeci aqui sabe que dependendo ali da família, né, do atleta, o tênis salva. Tem atleta que já chegou e disse, ó, não vou treinar porque eu não tenho tênis. E a Rede ASFAB disponibilizou tênis nas duas primeiras etapas do projeto. Então mudou tudo. A gente era um negócio pequeno que engatinhava. Passou a caminhar e já tá correndo. Porque o apoio veio. O apoio veio. Eu posso ressaltar aqui que a visão dos líderes, né? Peter e Tancredo, que estão à frente do projeto da Rede ASFAB, que eles, quando captaram os recursos, eles levaram o apoio
para quem precisava, né? É, seria, não sei se seria mais fácil aquele que sim trazer aqui para o Aldeota, para o Meireles, para esse canto que as pessoas já têm mais condição. E não, os caras não quiseram abrir novas bases. Eles olharam assim, ó, esse cara que trabalha, esse cara que trabalha, esse cara que é massa. Eles têm como poder dizer, eles têm um trabalho já, estão precisando só do apoio. Os caras chegaram, tá aqui o apoio. Agora é com vocês. Aí agora o negócio tá se tornando gigante. Veio com quatro núcleos no primeiro ciclo. E nesse novo ciclo tá agora são 10 projetos, né? Projetos. Sendo agraciado, né? Com o apoio da Rede Aspag. Então, a gente tem a meta de 1.000 atletas, né, nesse novo ciclo. Então serão 1.000 novos atletas de basquete, que isso aí vai lá na frente é que a gente vai colher o fruto do que a Rede Aspab representa, né, pro basquetebol cearense. Então mudou tudo. A Rede Aspab fez a totalmente diferença dentro de projetos sociais como Henrique Jorge, Pantanal, Bom Jardim e outros tantos que chegaram agora. Tu falou, Nirley, em colher frutos, né? Tu falou como esperando colher frutos, mas ano passado tu chegou a uma final já de categoria de base, né? Com o time do Henrique Jorge, que bebeu da fonte da Rede Aspab, né? Que a Rede Aspab ajudou também, né? Como você falou, tinha agora uma competição, tinha uma evolução, né? Isso, essa final, ela que a gente conseguiu chegar na Liga, né, Sub-15, ela é a prova disso. Eu falei aqui, Ramires, tem o Bebeto, tem o Adrian que não começou com a gente não, mas chegou no Vila também. Nessa jornada aí, hoje eu posso dizer que tem o Gabriel, que retornou agora, né? Eu falei aqui, citando quatro nomes que levaram nesses, vamos botar aí, uma década. Então, né, são esses quatro. Da Rede Aspad, agora eu já posso citar aqui uns 15 nomes. Fácil. De atletas promissores que, por ter esse apoio, por ter a competição, eu já fabriquei mais talentos nesse ciclo da Rede Aspab do que em 10 anos. Nossa, sozinho senhora. Lá, só com a raça e com a coragem, né? Posso citar aqui de cabeça bem rápido: Alemão, Júlio Miguel, Heitor, Lamelo, que é o Arthur, que está no CFO, Riquelme, Neto, Mamadeira com 11 anos, né? Agora já conseguiu uma bolsa 100% no Colégio Darwin. Tem o Lucas, tem o Wallace. E não tá citando gente que sabe jogar, não. É gente que joga muito. Isso, então a gente tem aí uma galera, tem o Alisson, mas é como eu tô te falando, é. Nesse ciclo de Rede Aspab, que é muito melhor do que o tempo que já existiu o Henrique Jorge, a gente já criar muito mais talento do que no tempo que existiu o Henrique Jorge sem esse apoio. Então, é a diferença. Havia dito, né? A dificuldade lá é gigantesca. Não só por não ter espaço, como o próprio Lula já disse. Eu plantava a sementinha que eles poderiam sonhar, que existia um mundo além do que eles viam na porta da casa deles, né? E aí,
A ASPAB ela veio justamente para mostrar que esse sonho é possível. Que eles podiam ter um tênis, que eles podiam ter um uniforme. E assim foi acontecendo. Quando a gente recebeu as bolas e os materiais, a gente teve como dar um treino de qualidade para as crianças e para os jovens. E o maior sonho também que todos tinham era de um dia participar da Liga Cearense. Coisa que só passava mesmo no nosso sonho. Por quê? Porque a gente pensava assim, não, a Liga é muito cara. Não tem condições da gente fazer isso, né? Entrar na Liga Cearense não dá pro Pantanal. A gente é um projeto de favela, não tem nada aqui. Nem quadra tem. Aí o que aconteceu? Veio tudo. A gente potencializou as PAB, potencializou o nosso trabalho no Pantanal e deu a oportunidade de jogar a Liga. E daí, como a gente já tem, por mais que não queira, né? O masculino ele é bem mais quantitativo. Então, como o Nila já disse, tem muito jovem de qualidade. No Pantanal também a gente revelou muitas, digamos assim, estrelas no amador, na base, né? E no adulto também. Tem o Vitinho, que joga demais, o moleque. Tá no Guará agora. Tem o Everton, que tá na UFC. Joga pela UFC também. O Matheus, um atleta extraordinário. Mas eu procurei focar também no feminino. E junto às PAB, mais uma vez, a gente fez história. Por quê? Porque no primeiro ano da PAB, só tinha o Pantanal feminino, não tinha time de base. Aí a gente não jogou porque não tinha time. Jogamos com o sub-15 e o sub-20 masculino. No segundo ano, aí a gente botou. Foi 6 times, se eu não me engano. E a gente fez o primeiro jogo com a Unifor. E novamente fizemos história. Porque fazia 12 anos que não tinha nenhum competição oficial de basquete de base feminino. E a história foi tão extraordinária que esses dois times foram para a final da Liga Cearense. A gente evoluiu muito, fizemos grandes jogos, não fomos campeões porque a maturidade da Unifor é incontestável, o talento das meninas também. A diferença era muito grande, mas chegaram no a gente final. Chegou, realizou um sonho, chegamos à final, fizemos nosso papel e contribuímos aí na história do basquete, tanto masculino como feminino, né? E aí, a ASPAB, eu costumo dizer que ela veio para mostrar que o sonho ele pode ser real. Você tem que lutar, tem que correr atrás. Mas quando você tem alguém para lhe dar um apoio, dar o pontapé inicial aí, abrir uma janelinha, que era o que a gente estava precisando, a gente faz algo extraordinário e que fica registrado na história. Atualmente também as meninas estão no basquete cearense, né? Teve 4 meninas que passaram na peneira do basquete cearense. Boa você citar isso, eu ia perguntar. Foi muito boa. Bolsas de estudo. A gente também tem o Matheus, que conseguiu a bolsa de estudo na Unifor. A Drica, a Samira também, que era do BJB, foi para o Pantanal também. Conseguiu bolsa na Unifor. E agora na peneira, atualmente, a Adriane, que também tem uma bolsa lá na Unifor. A Gabriela Oliveira, que foi do sub-23, que passaram na peneira do Bastante Carente. No sub-19, a gente teve a Ana Carolina, minha filha, que é uma pioneira junto da Brita do Bastante Feminino do Pantanal. E foi 4. Samira, Bruta, Ana Carolina e a Luara. E já saímos apenas um ano, que ela está com a gente. Só que ela, no início, é uma menina muito rebelde, mas a mulher tem de 1,82 m. Daí, todo treinador que vê ela já o olho brilha, né?
Aí aconteceu a mesma coisa com o Bial. Quando ele viu lá, eita, quantos anos tu tem? 16. Na altura, 1,82. Tem que ser trabalhado, tem que ser trabalhado. Pede qual projeto? Ele já tava Pantanal. Pantanal. Parabéns, faz um belo trabalho aí, social. Então vamos lá. E começou o treino, graças a Deus, já dando evidência o projeto. E dando oportunidade aí para ela, que graças a Deus a gente fez um trabalho disciplinar, como eu falei com ela, ela era super rebelde, dava trabalho na escola também, e aí atualmente ela está muito bem, está focada, está tentando investir no sonho dela, coisa que ela não sonhava, não imaginava nem jogar basquete, agora a menina já sonha em ter um objetivo de vida, jogar basquete, entrar numa faculdade, ou seja, a gente planta a sementinha e ela vai germinando e o sonho vai aparecendo e o pessoal vê que existe uma luz, você pode mais. A favela está ali, mas você não precisa se contentar com a realidade cruel. A gente pode, sim, ter uma realidade melhor, ter uma vida melhor, dar uma vida melhor para os nossos pais, para os irmãos. E é isso que eu digo, que o poder do esporte é impressionante. Poder do esporte, especial do basquete. Esse é o Janderson, a Catarina também era uma estrela, a Bianca lá atrás, a Carol, a Raquelzinha, que está em São Paulo também, foi através do esporte, conseguiu a bolsa no Batista, a bolsa no ABDR, e através deles foi para a Associação Adriane aí, que está na Unifor, foi para a Associação Tupã em São Paulo. Massa. Graças a Deus, lá ela vai ter uma segurança maior para lutar pro sonho dela e ser uma jogadora profissional. E tudo isso são combustível para quem está chegando agora. O pessoal que iniciou, infelizmente, não teve as mesmas oportunidades, né? Como o Nina disse. Os mais velhos, eles estão agora me ajudando a produzir esses talentos, dessas oportunidades. Porque eles não teve, eles não participaram de uma liga, eles não tiveram bolsas. Por quê? Porque naquela época a gente não tinha oportunidade, não tinha aquele braço para apoiar a gente e mostrar outros lugares. Olha a Alice ali. Mostrar outros lugares, conhecer outros lugares. E hoje a gente consegue, com as parcerias das outras escolas, e eu acho extraordinário os outros professores estar contribuindo, que a gente faz amistoso na Unifor. Quando eles chegam na Unifor, eles ficam abismados, porque a estrutura da Unifor é uma quadra de NBA. Uma coisa que jamais eles iam ver na vida deles se eles não estivessem no basquete. Então rompeu fronteiras, né? Exato, também na vida deles. Rompeu fronteiras. E aí, as escolas particulares, além das bolsas, a gente tem amistoso também com essas escolas particulares. Tem a professora Camila do Ari de Saldeota, junto ao Peter também, que proporcionou os amistosos com a gente. Agora a gente está fazendo já o terceiro campeonato que a gente faz lá. Nós somos os únicos projetos sociais que participam desse torneio. É um torneio feminino sub-14 lá. E são cinco escolas particulares o nosso projeto social. Eu acho que se não fosse a vontade do professor de oportunizar, né, isso não, jamais ia acontecer. Como é que um projeto social ia estar lá na Aldeota disputando o campeonato com Farias Brito, São Cecília, Areia de Sá, 7 de setembro? É só um sonho mesmo, né? E graças a Deus e também o apoio da Rede Aspab, isso aí está acontecendo. Massa, massa. Antes da gente continuar nosso papo, quero só saber, pessoal, como é que tá o som aí com vocês, se tá tudo ok? Tá normal, já a galera já tá batendo. Tem gente aqui que tá falando que tá ok. Nem um atualizado, tá? Dá um F5 aí, atualiza a página, tá certo? Continua no protocolo dos 3Cs, curtindo, comentando e compartilhando este canal maravilhoso, Só Pode Basket. E não deixe de se inscrever no canal também, tá? Tá aqui com a gente Amanda Fialho, Aldair Lima, Mara Quinto, conhece? Mara Quinto. O mano já falou aqui. Luiz e Muriel, Yuri Plays, galera, tudo participando aqui. O Will Kelvis, Nogueira, tamo junto, meu amigo Will. Milena também, um beijo, Mi.
galera tudo participando com a gente. Vamos ver como é que tá aqui. Eu quero só aquele número que eu sempre, no início eu tava falando, 49 likes já, beleza. A galera tá chegando junto, disseminem, tá? Disseminem. Vamos compartilhar. Seguindo aqui, agora voltar a nossa laranjinha. Voltar agora a laranjinha pro Nirley. Nirley, a gente tá, o Valdeci pontuou, né? Aquela questão de, ah, quando é que um projeto vai estar competindo com Farias Brito? E eu tava com esse projeto, com esse planejamento também, né? E por que eu tô perguntando isso? Pra gente entrar agora no assunto de Liga Cearense de Basquete, que tá totalmente voltado, né? Todos estão ansiosos pra Liga voltar, a Liga está novamente. E a Superliga? Eu queria que falasse um pouquinho primeiro da expectativa, né? A gente já conversou fora aqui nos bastidores, como é que tá a tua expectativa pra Superliga de Basquete? Escolar, né? Superliga de Basquete Escolar. Antes de eu te responder essa pergunta aí, já só meter a pressão aqui nos meus alunos aqui, que eu vou querer provas aí dos 3Cs, viu? Curte, comenta e compartilha. Marca aí o Projeto Henrique Jorge, a Rede Aspab, meu narrador, marca todo mundo aí. Se não tiver, chegar em casa, não tiver aí, no mínimo uns 50. Aí, ó. Aí, ó, tá aí a meta, tá a meta. Pra me compartilhar aí, vai ter um corre. É calo, cansado e correndo, viu? Os 3Cs do Nirley, é melhor os 3Cs do TC ou os 3Cs do Nirley? Vocês aí têm a escolha aí, né? A escolha de vocês, muito bom, boa, meu craque. Vamos lá agora para responder a tua pergunta aí com relação a... A Superliga, né? Qual é a tua expectativa primeiro da Superliga, né? Tanto Superliga, né? Superliga Escolar, para mim vai ser uma novidade, que eu tô com os planos aí de quase que, vou dizer que, bem encaminhado para se concretizar, que é de colocar uma escola pública, né, para participar aí da Superliga. Colégio Mariano Martins, que é a escola ali que fica em frente à praça, que é nosso local de treino. QG do Henrique Isso, Jorge. Ali é a nossa base, ali é, ali é a nossa quadra preferida. Para mim, não tem quadra melhor para mim, não. Quando eu chego lá... Eu chego que tá livre, que eu... É ali que nasce. Eu arremesso, depois me deito e me sinto em casa. E o Colégio Mariano Martins, ele tem uma história, né, que é muito bacana, porque assim, é o colégio onde eu estudei e onde eu iniciei, né, falei aqui no começo, né, eu iniciei a minha trajetória no basquete, né, lá não queria fazer educação física de manhãzinha cedo, aí o treino que apareceu era à noite, eu vou correr pro basquete, pelo menos não acordo cedo, aí eu tô aqui até hoje, então, pra mim vai ser aí uma realização de um sonho. Tá assumindo aí a seleção do Colégio Mariano Martins para estar participando dessa competição pela primeira vez, né? Da Superliga Escolar. A gente tem uma quantidade de atletas que fazem parte do projeto e que estudam nesse colégio. Então vai ser possível a gente estar colocando essa equipe aí e estar quebrando mais uma barreira, né? A gente, como projeto social, aí a gente está quebrando barreiras a todo momento. A gente não sabe se... vai entrar para ser o último, o penúltimo, isso não importa para a gente. A gente está entrando para competir, para dar nosso melhor, sempre, nem sempre a vitória, né, no placar lá que vai definir se você foi mesmo vencedor ou não. O importante é fazer um negócio bem feito, se doar dentro de quadra, que é uma característica que a gente tem lá no nosso projeto, que a gente no Nirley, eu acho que é jogo hoje pra gente perder de 50 pontos. O time, ela é muito bom. Vamos dar o nosso melhor. Se a gente perder de 40, a gente perder de 50, perdemos de 40, está show. Entendeu? Mas se a galera vacilar, a gente vai beliscar. A gente vai beliscar a vitória e a gente pode surpreender, né? Porque o trabalho, ele vai sendo feito e a evolução vai existindo, né? A liga, que você citou na pergunta anterior, nós entramos, posso dizer, como patinho feio. A gente não sabia se ia chegar na frente de ninguém e nós chegamos na final. Eu lembro que na primeira fase, nós enfrentamos a equipe que nós perdemos a final, nós perdemos 50 pontos. Na primeira fase, no último jogo do campeonato, nós perdemos O mesmo confronto da final, vocês tiveram no início da temporada. No início da temporada, perdemos de 50. Tivemos dificuldade até de passar do meio da quadra. No final da competição, nós perdemos de 5. Bem apertadinho, então a evolução existiu, vai existir sempre, então a gente vai trabalhar para alcançar o melhor resultado possível. Massa. E tu pontuou, né, essa questão da Superliga, né, dessa evolução, e a Liga, né, a gente ali, como é que tá a expectativa para a Liga? A gente tava conversando um pouquinho sobre isso, né? Cara, a Liga,
É, fica até complicado, assim, eu sou meio suspeito a falar, cara, porque assim, quando fala de Henrique Jorge, meu olho brilha. Então a gente tem muito orgulho do trabalho que a gente faz. E com relação à liga também tem muito orgulho, porque assim, até esse ano que vai ter o DMB, mas ano passado que não, o DMB não estava, que estava jogando a segunda divisão, o Henrique Jorge era a única equipe de bairro, né, a estar entre os 12 melhores times do estado. A nata. Isso, porque a liga, para quem acompanha, né, e para quem não acompanha, existe a primeira divisão, que são apenas 12 equipes, então para você tá nessas 12 equipes aí, não é fácil. Então você tem que estar entre as 12 melhores equipes do estado. E nós fazemos parte dessa nata do basquete cearense. A gente está aí com uma renovação de elenco, né? A gente está participando da CCB, que é uma competição nova que surgiu. Aí a gente vendo a necessidade dessa liga, de que vai vir com um nível muito alto, a gente também já correu e já se reforçou. Nós estamos com bons nomes aí para o elenco. A gente vai aproveitar alguns atletas mais experientes, né? Que é o caso do Ramires, o Adrian, o Bebeto, eu. E vai vir alguns reforços aí, né? Vai vir alguns reforços bons para a gente brigar. Ativem as notificações, porque... é só o que eu digo. Porque os times aí muito fortes, né, cara? Vem você que acompanha aí ali, que é narrador. Vem equipes com atletas de outros estados. Tem equipes aí que tem um pivô de 2,5 m, tem armador que já jogou profissional. Aí a gente tinha que reforçar, porque o negócio vai ser pesado. Eu não reforcei meu time com grandes estrelas, não. Reforcei com atletas que eu sei que a gente fazendo um bom trabalho, criando um bom grupo, a gente vai dar trabalho. Eu acho melhor do que trazendo, até porque a gente não tem tanto atrativo para trazer grandes astros, porque a gente não tem dinheiro para estar pagando ninguém para jogar, e lá é todo mundo paga a sua. Então a gente não tem atrativo, só vai assim, vem cara, vem jogar, porque esse campeonato vai ser o melhor campeonato da história do basquete amador. Eu falo para todo mundo, se eu pegar algum atleta Henrique Jorge que eu convidei, eu digo assim, cara, tu vai ter a chance de jogar o melhor campeonato amador da história. Eu jogo basquete há 25 anos e eu nunca vi nesse nível de uma primeira divisão ter 12 equipes fortes. Eu já vi que o campeonato tinha 3, tinha 4, já sabia que eram os 4 semifinalistas, ou então os 2 finalistas. Mais 12 equipes que vai ter jogo pesado. Se prepara pra tu gritar a cesta de treino, amigo, que vai ficar rouco dessa vez, viu? Pesado. Eu tô muito, mas muito ansioso. Vai ter Media Day. São 6 equipes da capital, 6 equipes do interior. Tá equilibrado. É como o Nirley tá falando. O Five Shots vai segurar o título? Não sei. Teremos campeão inédito? Não sei. Mas é muito, muito possível. É muito possível. Pode ser que a gente tenha a possibilidade do Five Shots do KLG, que há 2 temporadas seguidas estavam nas finais, eles não estarem nem pintando na final. É muito possível isso. Então, ativem as notificações. Porque essa liga promete. Essa vai ser... Meu olho brilha falando isso, porque vai ser surreal. É por isso que eu disse aqui com todas as palavras. Essa liga vai ser o maior campeonato amador da história do nosso estado. Eu jogo basquetebol há 25 anos. Já peguei campeonato cearense que tinha 4 equipes, quando eu era mais novo. Campeonato que tinha... das 4, 2 era um time, dividia para fazer 2, para ter pelo menos 4. Nós vamos ter uma primeira divisão, que é a nata, com 12, fora a segunda divisão, que ano passado deu 28 equipes, né, eu acho. E agora vai ter só essa primeira divisão. Então, todo atleta que tem um potencial, que está no time da segunda divisão, ele vai poder migrar para o time da primeira divisão. Então, vai ser as 12 melhores equipes com os melhores jogadores. Então, se prepare aí que o bicho vai pegar. Estamos on. E aí, se eu pudesse dar um toque, eu acho que como você falou, né, de não passar, não quis trazer os melhores jogadores, né, jogadores, né, os famosos ou jogador de ponta, mas que gente que topasse a ideia. Eu acho que tu conseguir passar o DNA da Henrique Jorge, é isso. Eu acho que é o teu ponto forte. Esse é o meu desafio, né, porque com os meninos que já estão lá, já conhecem o meu trabalho, a minha filosofia, né? Tu sabe que eu sou meio esquentado, né? Nem de quadra sou meio bravo, né? Às vezes dou um grito ali, mas quando termina, meu irmão, a amizade prevalece e
E eu não escolho quem cobrar, não. É do mais novo ao mais velho. Se a galera que tá vindo aí comprar a ideia, que eu acho que vai comprar, eu acho que o Henrique Jorge vai fazer uma boa competição. Eu não vou traçar aqui metas bem altas. Não vou dizer, ah, eu quero o Henrique Jorge campeão, não. Mas eu quero o Henrique Jorge, no mínimo, com a vaga garantida para a próxima liga da próxima temporada, na primeira divisão, novamente. É a nossa meta. É, nossa primeira meta. Se o negócio for desenvolvendo, o negócio der liga, a gente for conseguindo resultados que possam nos levar a lugares maiores, a gente vai vendo. Se vai para umas quartas, se vai para umas semis, eu não sei. A nossa meta principal é pé no chão mesmo, é tentar se manter na primeira divisão, que isso para a gente como equipe de bairro já é uma conquista, né? Como o Valdeci falou aqui, que levou o time feminino dele, né, para fazer uma final de liga. Às vezes alguém possa estar vendo aí, tipo assim, se contentou com o segundo lugar, mas a gente tem que ver o tamanho do adversário, né, Valdeci? É um projeto social que chegou na final contra uma equipe como a Unifor, que trabalha basicamente com o que há de melhor, né, de material humano aqui dentro do nosso estado. Então, eu posso dizer que a Unifor é campeã e o Valdeci também foi campeão, porque é um projeto social que chegou no máximo onde ele poderia chegar. Que é chegar na final, fazer um bom jogo contra uma equipe que materialmente, assim, de humano, não dá para comparar. Então, se a gente conseguir também nossos objetivos dentro dessas metas, né, para mim também é super válido, né. A gente tem que também entender que a gente não adianta traçar as metas que a gente não pode conseguir, né, que a gente sabe que o basquete, diferente do futebol, um time muito bom às vezes pode perder por ruim, né? Dentro daquele jogo de 1-0, aquele Sim. golzinho achado, aquele pênaltizinho, a cera. No basquete, você, pra ganhar, primeiro você tem que entrar pra ganhar, porque não existe empate, né? Não pode jogar pelo empate. E se você quiser ganhar, você tem que atacar também. Você tem que defender e tem que atacar. Não pode se acovardar, vou ficar aqui na retranca pra ganhar por uma cesta. Não existe no basquete, né? Então, tem que jogar. Então, é isso aí. E agora já passando pro Valdeci, ele pontuando essa questão, né? Teu time ter chegado na final e ser campeão também, né? Eu acho que o principal ponto é essa fronteira, que, né, essa barreira que foi rompida, né? As meninas passaram a sonhar, passaram a entender, passaram a... Olha, achei muito marcante quando tu falou, nossa, pisaram na quadra da Unifor. Qual era a realidade dessas meninas, né? E o quanto elas têm direito também de estarem lá, né? De competir em uma final. Né? Porque quando você entra em quadra, é uma coisa que eu observo, quando você entra em quadra, zera tudo. É Unifor versus Pantanal, mas entrou em quadra, zerou. Né? Eu acho que vai antes e depois do jogo. Durante não, durante ali é a competição, é o jogo pelo jogo em si. Mas o que vem depois, o que vem antes, o que ficou marcado na mente, no coração dessas meninas, o que veio antes também, pô, chegamos na final, vocês vão lá pro Unifor, vocês vão jogar uma final de campeonato cearense. Isso é surreal. A realidade que tu implementou na cabeça delas. Elas têm uma nova realidade. Elas não estão mais se contentando com pouco, né? E só com o que a favela, estava entregando, como você contou, né? Isso eu acho que aí é o que, como o Nirli falou, que torna elas campeãs, né? E aí, puxando agora pra ti, como é que tu acha a expectativa pra liga? Porque é engraçado tu falar, né, quando veio a notícia, né, que quatro meninos, botou até lá no grupo também da gente, né, as quatro meninas do Pantanal foram escolhidas, né, elencadas pelo Bial e tudo. E o Pantanal, pra mim, quando fala Pantanal, como eu narro os jogos da liga, vem muito do teu time feminino. É uma força muito grande, que, e é engraçado isso, que normalmente... É, mas tem times que o Unifor é uma, né? Tem o feminino muito forte, o masculino também. Mas o Pantanal, ele tem uma marca muito grande com o feminino e ele ganhou um espaço muito, muito legal dentro da liga. É um dos times que sempre estão ali rodeando, é um dos times que eu sempre tive o prazer de narrar, né? Sempre era com jogos de destaque e cresceu bastante, né, dentro do cenário. E o interessante é que o time, ele era, ainda é, né, muito misto. A gente não consegue... no feminino, ter um time na categoria. A gente estava disputando o sub-19, mas o time tinha menina de 14 a 18, a 17 anos. E daí, elas tentaram manter a maturidade e manter o foco, né?
Não é à toa que as mais velhas estão aí seguindo o caminho delas, tanto na UFC como na Unifor, jogando pelas universidades também. E a expectativa para a liga, a gente na realidade está planejando, né? E como elas estão na faculdade, provavelmente elas joguem pelas faculdades. A gente vai ver de acordo com a nossa realidade atual, com os atletas que a gente tem, ver a possibilidade que a gente pode jogar. Estamos reorganizando o time que a gente está recebendo, as novatas que estão migrando para o Pantanal, estão chegando, já plantando essa vontade, plantando esse sonho, para que elas também sejam protagonistas da própria história delas. As meninas e os meninos que passaram pelo Pantanal, eles deixaram um exemplo, eles deixaram uma história. E quem está chegando vai pegar essa bagagem e criar a história deles, a história delas, para escrever um novo capítulo. E é isso que eu estou conversando com os atletas, tanto masculino como feminino. Do masculino, a gente tem ainda os meninos, por exemplo, o Janderson, que está no Darwin, está no BNB Clube. A gente vai ver ainda como é que vai ser. A gente vai jogar com ele, botar o time do Sub-18, reorganizando, ou se ele vai jogar pelos times atuais que ele está competindo e treinando também. Na realidade, a liga para o Pantanal está sendo planejada. A gente ainda está em organização, organizando todo mundo, mas o intuito principal é a gente continuar com a base. A gente, na parte como o Nirley está aí com o time adulto na base, o Pantanal ele não trabalha muito com o adulto. Entendi. O adulto do Pantanal, geralmente, a gente vai para se divertir. Chama umas meninas adultas que já jogaram basquete, formam um time, vamos lá se aventurar, vamos lá voltar a fazer o que a gente gosta. Uhum. Eu também pegava, chamava os professores, formava o time e falava, ó, pessoal, aqui a gente veio para jogar basquete, para se divertir, não é um time comum. Aqui ninguém vai gritar com ninguém, ninguém vai cobrar ninguém. A gente vai chegar, vai jogar. Se ganhar, beleza. Se não ganhar, vamos para a próxima. A gente veio aqui para jogar basquete. O nosso adulto até o momento é assim. Até mesmo porque sem quadra a gente não pode ter um alicerce para montar um time sólido no adulto, né? E como a gente pega as quadras das escolas públicas, por não ter no bairro, a gente privilegia a base. Entendi. Privilegia a base e procura alimentar os sonhos da base, até o sub-20. Nessa vertente da rede ASPAB, como o Nirley falou, que são 10 núcleos, né? 6 aqui de Fortaleza e 4 do interior do estado, a gente também abriu vaga para o adulto. Só que é mais difícil. É mais difícil um cara ou uma mulher. A mulher, até a gente pegou umas 5 mulheres já do adulto que está se aventurando. Uhum. Mas o masculino não. O cara joga basquete, tu tá acostumado. Chega lá, vê um monte de moleque lotado dentro de quadra. Vou treinar aqui não. Vou treinar com 50 moleques aí, os moleques correndo e ficar aqui na fila esperando. Exato, são realidades diferentes. E se não tiver aquela humildade ou não tiver aquele entendimento, por exemplo, o meu adulto atualmente são o pessoal de 20, 21, 22 que treinou comigo e iniciou o projeto. Que é o que eu falei, o Matheus, o Vitinho, o Everton. E aí a gente faz um time adulto com aquela galera lá, porque eles entendem a nossa realidade. A gente tem um time adulto dentro da nossa realidade. Aí, a parte da liga, a gente, o masculino, a gente recebeu uns novatos muito bons aí, tanto do sub-17, sub-15. A galera tá muito focada, tá gostando muito de treinar com a gente, de estar como Pantanal, no caso de ser Pantanal. E pelo menos na base a gente tem esperança de fazer grandes jogos. Nossa. Tanto no feminino como no masculino. Vamos ver se
Dependendo da categoria feminina, vai ter time, né? Porque, infelizmente, sub-19 a gente não tem, não. Mas se botar um sub-16, a gente tem um time aí competitivo. Massa. O Nirley, chegou uma pergunta pra ti aqui, do Felipe. Qual a maior dificuldade que o Henrique Jorge Basquetebol tem hoje? Dentro do... E aí eu vou tentar complementar a pergunta dele, que, né, que achou um pouco mais aberta. Mas qual é a dificuldade que o Henrique Jorge tem hoje, tecnicamente falando? Qual é algo que que o Henrique Jorge precisa melhorar, que tu nota dentro de quadra? Essa é uma pergunta um pouco complicada, né? Para responder assim não é algo tão simples, né? Eu acredito que como equipe de bairro, né? Assim, a gente se junta ali duas vezes na semana, né? Que são os treinos mesmo da equipe. Eu acho que, por não ser uma quantidade tão grande de treino, a gente às vezes não consegue trabalhar algumas partes do jogo mesmo em si. Entrosamento? Né? Entrosamento nem tanto, porque eu acho que se a gente fechar o olho aqui, o raciocínio é que o Ramires vai estar. Entendi. Então pega a bola aqui no rebote, já sei que já pode ter um lá de baixo do ar. Aí vem, dá certo, a gente manda um passe lá. Mas aquele espaço de quarterback, né, Guilherme? Vou citar aqui, por exemplo, aqui o trabalho do Tancredo aí na Unifor, né? Eles treinam mais vezes, né? Tipo assim, eles treinam, acho que segunda, quarta e sexta, acho que não sei se treinam até mais que isso. Então o negócio fica mais encaixado, né? Porque treino muito, né? Eu acredito que se a gente conseguisse mais treinos, eu acho que a gente conseguia elevar o nível da equipe também. Porque a gente tem... Eu tenho alguns horários na praça, tenho terça, quinta e sexta, mas eu tenho que dividir esses horários para a escolinha, né, que é a iniciação. Tenho que trabalhar também a base, sub-15, sub-17, e tenho que trabalhar o adulto, né, nesses 3 dias. A gente precisaria de mais tempo de quadra para deixar o negócio mais afiado mesmo, para chegar mordendo, para chegar todo mundo... com perna, todo mundo metendo bola, todo mundo com perna para defender. Eu acho que acredito que seja mais isso. Acredito que a gente tenha nossas características de gostar mesmo de correr, de jogar na transição. Nós não somos tão bons na parte do jogo, poderia dizer, no 5 contra 5. A gente tem que pensar mais, até porque a gente não... Uma jogada. A gente tem algumas movimentações, mas é porque a gente também peca por, que eu poderia dizer... Não tem um armador de ofício, né? Se você procurar ali, Ramires, Adrian, Bebeto, são todos laterais. A gente carrega a bola, leva a bola, mas não é armador de ofício. É um cara que faz o time jogar, né? E a gente também não tem um cincão, né? Aqueles caras grandes pra meter umas bolas ali embaixo do... Fazer presença debaixo. Isso, né? A gente joga mais na transição e no jogo de chute, né? Chutando umas bolinhas de 3, nos cortes, mas... Eu acredito que é basicamente isso. Eu acredito que a gente faz um trabalho bom dentro das nossas limitações. Melhorar sempre dá para melhorar. Eu acredito que hoje, para melhorar mais, a gente treinar mais. Se a gente treinasse um pouco mais, a gente acho que conseguiria elevar mais o nível, porque a gente joga na intensidade, né? Quanto mais você tiver treinado, mais você consegue intensificar o jogo. E botar a galera pra correr. Quem cansar primeiro perde. Tem isso também. Quem cansar primeiro perde. O Anderson, primeiro, o Adair até falou aqui, o Adair Lima, é quadra pra treinar. Né? Quadra pra treinar. Ele respondendo a pergunta, né? A maior dificuldade. Hoje, pra ter ideia, nós estamos sem quadra pra treinar. Nós não estamos treinando. Tá com 2 semanas que começou a reforma na praça, né? A galera que não sabe, a gente treina numa praça pública, é um local aberto. A gente, se não tem dificuldades com relação aos nossos horários que nós temos hoje, porque assim, a gente já chegou e já se instalou. A gente não tem problema de chegar para treinar e o galera do futsal ou outro esporte queira estar lá e dizer, não vou sair não. A gente chegou, bateu no pé, ei galera, não começa aí, viu? A galera sai de boa, até porque lá na praça lá tá basicamente tomado por basquete. Tu passar de manhãzinha, é basquete. Tu passar meio dia, tem cara arremessando. Tu passar 3 horas da tarde, meu amigo, eu acabo meu horário, eu acabo um racha de basquete pra começar o treino de basquete. Não que acabe, cheguei, sai do meio, não. Agradecer, galera, começa o horário aí. A galera
Então não é outras modalidades. A gente já teve problemas no futebol antigamente, mas a gente. Nossa história já tem 16 anos, então a galera sabe que a gente tem um respeito. Tem o nosso projeto, a gente tem o respeito da galera lá, a gente conhece todo mundo. Eu não sou mais morador do bairro, mas sou criado lá, né, mas a galera. Bem, acho que tem gente que acha que eu moro lá, mas tá com uns 15 anos que eu não moro. Eu era um. É, eu já morei nos dois locais, eu já tô atualmente, eu acho que 7 anos em Caucaia. Mas eu sou igual a planta, minha raiz tá lá no Henrique Jorge. Então eu acredito que é isso, a gente tá sem quadra, a gente tá se movimentando para conseguir um horário no colégio lá, pra gente não ficar sem treinar, porque sem treinar não existe rendimento, sem treinar. Não existe, não. A gente está em competição no adulto, né? A gente está até na fase final aí dessa competição, em busca de classificação, mas eu acredito que a galera já joga já há algum tempo. A gente tem aquele entrosamento que eu falei, que se o cara fechar o olho, vai encontrar. Eu acho que ele vai dar para segurar até o final, então até o dia que terminar a obra lá, a gente voltar a treinar. E quando voltar, aí vai ser. Todo mundo, igual você falou da liga aí, todo mundo ansioso, vão destruir o piso da quadra lá, aguardem. Vão amassar tudo lá. E agora eu queria passar a bola pro Valdeci, e Valdeci também responder. É, aí no caso, o pessoal tava perguntando, né, o Felipe queria te fazer essa mesma pergunta, a maior dificuldade do teu time. E o Sítio Prósperos, Sítio Prósperos. Perguntou aqui, quantidade de bolas tem suficiente? É perto para todo mundo? Uniforme tem para todos? Tem patrocínio ou tudo do bolso de vocês? Aí é alguém, né, que a gente pode aproveitar e apresentar ele também, a Rede Aspab, né? Como é que acontece, né? É, graças à Rede Aspab a gente tem bolas em quantidade, tem uniforme para todo mundo. Tanto vocês quanto Henrique Jorge, tá? Isso, todos do núcleo, Prósperos. Todos os núcleos, todos os 10 núcleos da Rede Aspab tem essa assistência, tanto das bolas como material de treino, cone, bomba, apito, e os uniformes são divididos para todos os núcleos, camisa de passeio, colete, calção, e aí todo mundo fica no padrão. Se você seguir os núcleos da Rede Aspab, você vê o tamanho da assistência que a Rede Aspab dá para cada núcleo, e que realmente faz acontecer. E a pergunta que foi dita, tem bola, tem cone, tem uniforme, tem tudo show, beleza? Então, o Rafael de Tabuleiro, um abraço, Rafael, obrigado pela pergunta. Conhece então, tá? Rafael de Tabuleiro. Tabuleiro do Norte. Pode ser que depois pinte, né? Vou aproveitar aqui e abrir, né? Gente, a Liga Cearense de Basquete, ela é para todos os times do Ceará. Então aí fica o convite, como eu falei, né, na Série A. Isso é só a Série A, para quem não conhece a liga. Tem Série B, tem Série C. E a gente tem vários times. Por favor, pronto. Eu vou passar a bola aqui pro Nilley. Já que o Thiagão aí citou o nome aí do Rafael, né? Rafael Daniel, né? Rafael de Tabuleiro. Rafael de Tabuleiro. Rafael Daniel. Rafael aí. Bora botar o time de Tabuleiro para competir na liga. E a liga é o futuro do basquete cearense. Eu fui atleta de Tabuleiro, posso dizer aqui com muito orgulho que foram os melhores anos de basquete que eu já vivi com essa galera de Tabuleiro, que é a galera fenomenal. Não tenho o que dizer de acolhimento desses caras aí, a diferença. A galera do interior, tu sabe, né, macho? O cara chega lá, vamos dormir lá em casa hoje, cara. Macho, amanhã é um almoço lá em casa. É muito parceira, né? Muito interior parceira. É diferenciada. E a equipe de Tabuleiro, cara, era uma equipe fantástica, né? É, liderada pelo o Rafael Daniel aí, que era de lá, e o Dimitri, né? Queiroz, meu. É, ele confirmou que sim, sou eu. Meu parceiraço, Dimitri. Muito do que eu implanto hoje no Henrique Jorge foi que eu aprendi com o Dimitri. Então, abraço, meu parceiro Dimitri, meu irmão. Botaram aqui, chama o Dimitri pro teu time. Já tinha comentado aqui. Se eu te disser que eu já pensei em fazer o convite a esse cara pra ele tomar de conta lá, pra ele me dar carão, que ele é o único cara que dá carão dentro de quadra, é ele. Pra assumir o Henrique Jorge pra mim só jogar, pra me arremessar uma bola no meio da quadra e ele me tirar. E outra, eu falo isso, Rafael, cara, saudade de ver o time Tabuleiro em quadra, porque é, como eu falei, é o melhor time que eu já joguei. Não acho que não vou jogar em outra equipe
é, igual tabuleiro, né? Claro, tirando aqui o Henrique Jorge, que o Henrique Jorge é uma, é como se fosse um filho para mim, né? Que eu criei o projeto do Henrique Jorge, mas fora o Henrique Jorge, tabuleiro é o top. Eu tenho um título de cidadão tabuleirense, para quem não Nossa sabe. Nossa senhora, que é isso? Eu sou de Maranguape. É, foi exatamente. Tá aqui. Ah, e o Dmitry Queiroz tá aqui, gente. Disse aqui, o Dmitry Queiroz, o Nirley é fera demais, respondeu. E o próprio Rafael, né, já tinha comentado antes, estou voltando aqui os comentários. Sim. Nirley, leva o Dmitry para treinar lá. Não, ele vai assumir o time do Henrique Jorge. Aí, ó. Aí o convite também, hein, Dmitry? Duas creme crack e um todinho, hein, o contrato aí. Então, é isso aí. Eu queria falar para esse cara aí, para ele botar essa equipe para voltar a jogar aí, que os caras de lá são fera. Um abraço a todos de tabuleiro, né? Como eu falei, sou cidadão tabuleirense. Sou nascido em Maranguape, cidadão tabuleirense, criado em Fortaleza agora, calcaiense. Calcaiense, o cara vai rodar o mundo, é uma máquina. Cidadão cearense aí. Total. O Heitor tava aqui perguntando, né? A Liga Cearense esse ano tem alguma novidade? Teremos, né, uma constância maior nas transmissões. A gente terá o Media Day. Sim, teremos o Media Day. Nirley. Já tô até. O cara lá já tá aqui, ó. Já tá metendo até o shape tá, aqui, ó. É bonito na foto. Teremos todo momento. Inclusive, o canal da Aspab TV irá transmitir esse dia. Estaremos lá. Eu, meu diretor barra produtor aqui, Helder Rafael está lá também, o Ítalo, o Fernando também, que faz parte do nosso time, Tancredo Pita, e todos os times da Série A estarão lá também, nesse Media Day, então iremos transmitir, tá? Aguardem e ativem as notificações, isso acho que é uma das maiores novidades. A gente vai ter a computação, né, pontos para uma cestinha. Cestinhas de 3 e o cestinha geral também. Massa. Então a gente vai começar a computar isso, tá? Além das classificações, obviamente, dos times, a gente vai ter essa classificação individual, né, por atleta. Então acho que é uma das maiores novidades aí que a gente vai estar trazendo. E a gente vai iniciar, gente, a gente vai conseguir trazer mais transmissões, vai conseguir trazer mais jogos para vocês, reduzindo a quantidade de jogos. Como? A gente vai diminuir a quantidade de categorias por vez que ela vai acontecer. Por exemplo, a gente vai iniciar com a categoria de base e com a Série A masculina e com a Série A, a Série A feminina, que é o feminino adulto. Então a gente vai ter 3 categorias iniciando: masculino adulto, feminino adulto, né? No caso, a Série A do adulto. A gente também tem Série B, Série C. Mas é a Série A masculina, feminino adulto e uma categoria de base. Então a gente vai conseguir abraçar mais jogos, abraçar mais atletas. Então torna a competição mais rápida também. Mais, né, rápida também. E por isso a gente vai conseguir transmitir mais jogos. A gente vai manter uma constância maior, certo? E isso vai aumentar demais a qualidade, né? Se você já gostava da qualidade da Liga Cearense de Basquete, a gente vai melhorar ainda mais, né? Aí a Jéssica Quinto aqui, né? Inclusive ela tá aqui com a gente também. O Nirley aprendeu com ele, viu, dona Adair? A Adair tá aqui. Tô curiosa pra conhecer o Dmitry, dando carão no Nirley, a dona falar. Todo mundo, quer, quando eu dou um vacilozinho, querem me dar um carão. Querem mandar eu pagar. Mas vamos lá, gente. Já conversou. O papo tá legal. Tão gostando? Rapaz, tá massa. É bom, né? Falar de basquete, cara. É bom falar de basquete. Não tem pressa, não, viu? Tem pressa. Não, aqui eu tô sossegado. A patroa tá aí, já fez o lanche. Ela tá alimentada. Não se estressa. Tá sucesso. Nada, não. Tá sucesso. A gente já falou de Aspab, né? Já falamos do Henrique Jorge. Já falamos do Pantanal. Vamos falar agora um pouquinho de basquete, mas agora eu quero falar também basquete voltado pro Nirley e pro Valdeci, né? Queria sem sair tanto da Aspab, o próprio Valdeci falou, né? A Aspab potencializou o time do Pantanal, né? E o Nirley pontuou que quando a Aspab chegou, mudou tudo dentro do Henrique Jorge. E a Aspab potencializou a vida do pessoal e profissional do Valdeci? É incrível dizer isso, né? Mas realmente também aconteceu a minha vida. Em que parte? Porque a todo momento, quando a gente ensina, a gente aprende também. Eu falo para os meus atletas justamente isso. A gente vai ensinando e vai aprendendo novidade, vai aprendendo coisas novas. E o que é que aconteceu? Eu não estava mais estudando. E quando a Aspab chegou, aí falou, Valdeci, por que tu não volta para a faculdade? Tu é formado? Não, sou não. Vai para a faculdade, volta a estudar. Aí eu vou.
E aí, graças a Deus, estou no 8º semestre de Educação Física. Se Deus quiser, entre os trancos e barrancos, aí em julho, se Deus quiser, eu me formo. Esse é o objetivo. Valdeci. Vou correr atrás, apesar das dificuldades e tudo. E o nosso tempo é curto, né? Eu, por exemplo, faço a faculdade de manhã, sou líder comunitário, sou agente de cidadania, pai, trabalho de 8, de 10 da manhã às 18 horas da noite na Sapataria Nova. E à noite, na segunda, quarta e sexta, ainda tem um projeto para dar aula junto dos meninos. Aí você fica imaginando, rapaz, como é que você faz tudo? Né? Aí eu posso dizer, uma máquina. A gente vai se organizando e vai dando gás. Não sabe o que é isso, não. Tira cochilo, na realidade, né? Tira bate cochilo. Uma pestana e é isso. Ontem, por exemplo, eu fui dormir, era 2h30 da manhã, que eu tava organizando já as fichas de frequência do Pantanal, da Rede Aspab, organizando toda essa documentação. Foi 5h30 da manhã, já tinha que estar de pé, porque 7h tinha que estar lá no Maracanãú. Tinha que organizar uma vitrine lá, que já estava em reforma. E a gente vai na batalha, vai lutando dessa forma, né? Dormir realmente é um privilégio. Privilégio, né? Para que esse luxo dele? A gente vai justamente buscando, né? Se a gente... ouvi uma frase muito legal, que é: não há vitória sem sacrifício, né? Então a gente tem que sacrificar. E a Aspab acendeu novamente essa chama, né? De voltar a estudar, de me formar, ter o meu diploma aí para oficializar e novamente potencializar também a mim como pessoa, como profissional, agora como profissional de educação física, e deixar de fato a escolinha regular. Porque se eu não sou formado, eu não tava, eu não era um profissional, eu não estava dando serviço de qualidade, né? Então, se você é certificado, é formado, você está mostrando aí que você realmente é um profissional, não é um amador, né? E isso aí foi também, eu devo à Aspab, que alimentou essa chama em mim para voltar a estudar e, graças a Deus, já finalizar. Eu não pretendo parar, né? Geralmente, basta a primeira faculdade para a gente começar a segunda. Estamos on, né? Estamos on! E aí, Nilei? Isso aí, pra quem não sabe, o Valdeci tem 20 anos. É porque o rapaz não dorme e tá com essa aparência. Um menino. E nesse tempo todo, ainda arranja e vem, quando arranja o tempo, faz um menino, viu? É isso. Fechou a fábrica, Inclusive, agora é o Nilei, né? Agora é o Nilei. Vai colocar esses meninos dentro de quadro pra eu narrar jogo desses meninos quando, Nilei? Essa pressão tá grande, viu? Esse final, a patroa tava me cobrando ali fora, seu patroa. Esse bicho até era verde, era que era a cor do final do ano que as mulheres estavam usando pra engravidar. Ela usou, ainda me enrolou, fez o bichinho uma blusa da mesma cor, eu não sabia. Quando foi ver, era a mandinga lá pra. Rapaz, tá, tá on, viu? A mulher tá on também. Mas e aí? Vou cobrar, viu? Rapaz, vai ficar salvo esse. O meu vai ser depois do teu. covarde. Mas, Nirley, e aí, como é que... O que é que mudou quando a Aspab chegou? Mudou tudo também no Nirley? Cara, assim, a minha história eu posso dizer que é bem parecida com a do Valdeci, né? O Nirley era o cara do projeto social que fazia aquilo ali por amor. Por gostar do esporte, por gostar de ajudar, por gostar de ensinar. Ali no projeto, posso dizer que é a minha terapia. Depois de cumprir uma jornada de 8 horas de trabalho, né? Eu trabalho na CAGES, quem não sabe, sou fiscal lá, trabalho no sol, em cima de uma moto, subindo, descendo escada, caixa d'água. E no final do dia, né? Eu encerro às 17, espero a patroa sair, que trabalha aqui junto comigo. Aí vou pro projeto, o projeto fico de 18 às 22, então emendo mais 4 horas. Minha jornada de terça e quinta, ela começa ali 6 horas da manhã, vai até 11 da noite. Então, essa parte do projeto ali, ela é a minha terapia. Com a chegada da Rede Aspab, então isso aí mudou
Para mim, como questão de estudos também, né? A Rede Aspab, quando ofereceu o projeto, né, o apoio, ele disse que a gente teria que estar estudando, teria que estar matriculado, né, na educação física. Então ali foi o estalo, né, que eu abri os olhos para que eu pudesse me profissionalizar, né, ter um diploma. Então, assim como o Valdeci, esse ano também estarei me formando, né? Então estaria aí apto a trabalhar. Salve de palma, salve de palma aqui na sala. Salve de palma, massa, massa. Então terei. Muito legal, vai ser evolução. A profissão, né, que eu gosto de trabalhar. Por prazer, né? Uhum. Posso dizer que se tudo der certo aí, o pessoal diz que quem trabalha com quem gosta nunca mais vai precisar trabalhar. Então, se Deus quiser, é isso. Ano é muito... que vem eu já não vou trabalhar mais. Mas... vou se aposentar, fazer o que eu gosto com prazer, como eu te disse. Depois massa, de 8 horas de trabalho, tirar forças pra dar treino, ainda treinar também, que eu ainda treino também. Uhum. Então, é cansativo, mas por ser prazeroso, a gente aguenta. Então, a Rede Aspab. É um marco, né, assim, na história do, não só do projeto Henrique Jorge Basquetebol, mas como também na minha vida, né? Vai ser mais que massa, que massa. Mais uma história para contar. Eu sou exemplo, o Valdeci, o Elton também, exemplo também, que eu acredito que o Elton também vai estar se formando, que eu acho que tudo que a gente está falando também... Vocês estudam juntos? Não. Vocês estudam juntos? Não, né? Então, legal. Tudo que a gente está falando massa, também, cara, se reflete, né, ao projeto lá também do Elton, que é fenomenal, é fantástico, não pode deixar de citar. Acredito que ele vai vir também, mas já aproveitando já... Sim, sim. Já dando um elogio também o trabalho dele, que é o Elton é o Nirley do Bom Jardim, né? É o Valdeci do Bom Jardim e vice-versa, né? Vice-versa, então, total, é. Que massa, cara. Agora vamos falar um pouquinho, vocês já iniciaram, né? Falando do vai dessa parte, né, essa parte fora do basquete, você já comentou, trabalha na Sapataria Nova, trabalha na Cagesse, né? Como é, quem é o Nirley, quem é o Valdeci fora do basquete? O que é que tu gosta de fazer além do basquete, Nirley? Cara, assistir basquete, falar de basquete. Cara, só pode basquete? Só pode basquete, assim, eu gosto de outras coisas, assim, gosto de futebol, né, todo grande maioria dos brasileiros era sonho de criança, jogador profissional. Tô meio afastado, assim, dos estágios. Já tava muito tempo que eu era sócio de vir estádio. Dia que não tinha treino, não tinha jogo, eu tava dentro do estádio. Mas, ultimamente, o negócio tá tão violento, cara. Os caras tão matando o outro porque o outro torce outro time. Tá complicado. Então, ano passado eu só fui um jogo. Que era um jogo de final aí, que era uma final. Eu acabei indo. Mas não tô tendo muito atrativo pra estar mais no estádio. Também não gosto de assistir na TV, que eu acho muito chato. Os caras só querem fazer cera. E gosto de jogar bola, futebol também, mas muito raro. Eu jogo bola uma semana, mato o velho. Aí volto pro basquete. Volto pro basquete. É como eu tô falando. Tu perguntou uma coisa difícil pra mim. Gosto de não bebo, não fumo. Minha patroa também, que tá aí também, não bebe, não fuma. A gente basicamente se diverte saindo pra comer, uma lanchonete, alguma coisa assim, uma praia. Mas basquete, apaixonada ela também pro basquete? Cara, se não... Ou se tornou... Eu acho que ela é apaixonada mesmo por mim. Porque a mulher, cara, me acompanha em todos os lugares. Não tem pra onde correr. Onde tu vai ver o Nilo, dificilmente tu não vai ver a Jéssica. Então, isso eu sei, porque eu estou em vários jogos do Coisa, a gente tá todo mundo lá. A mulher que eu tinha que casar era essa daí mesmo. Porque a mulher é guerreira. Nos treinos, todos os treinos, ela me acompanha, tá lá. Às vezes tá abrindo a boca de sono e o treino rolando. Tem até uma história que, assim, quando a gente voltou o projeto... O cara, a gente treinando lá, acho que tava umas 3 horas de treino, mano. A gente fissurado no treino, igual a conversa aqui, fluindo, e o cara não vendo o tempo passar. Aí chegou um cara e disse pra ela: a Palmeiras vai matar esses meninos. Esses meninos vão morrer. E ela já com a boca aberta. Então ela me acompanha demais. Eu queria dizer a ela que a amo, né? Claro, demais. Obrigado por ser minha companheira, né? Ao lado de um grande homem, sempre tem que ter uma grande mulher. Então, ela é a pessoa certa pra minha vida, realmente. Não só por essas coisas, por outras coisas também. Porque é mulher espetacular. Mulher... Aplaudir esse menino, sai, Valdeci.
Hoje esse menino sabe. Vamos trabalhar nesse menino hoje. É, vai dar certo, rapaz. Vai dar certo. Deixa o like pra quem quer o filho do Nirlen Quadra. Vamos nós. E Valdeci, tu agora, meu patrão. Falou de sapataria nova. Além do basquete, o que é que o Valdeci faz? O que o Valdeci gosta de fazer? Engraçado que todo mundo... Fora... Até quase um time completo, né, Nilo? Rapaz, além do basquete mesmo, eu procuro resolver, né, as pendências que é da faculdade, do projeto, e procurar o tempo para também curtir a família, né, ter um descanso, assistir um filme, tirar um cochilo, né, que dá pra dormir total. A máquina não é de ferro, né? Ninguém é de ferro. E aí, do mesmo jeito... O homem não dorme não, viu, Nilo? Entendeu, né, Nilo? É cochilo. Queria até parabenizar aí a minha filha, tá completando 18 anos, a Carol. Que inclusive joga, né, também. Joga muito, foi aprovada pelo Basquete Cearense. Ela tem um orgulho demais pela mulher que ela tá se tornando. Que massa. Parabéns, Carol. Parabéns, Carol. É na rede jogo da Carol. O Pedro Vladimir também tem 13 anos, joga também. Com 12, 13 anos. Tá com, vai fazer 14 agora, né? Com 12, ele já estava disputando o Sub-15 na Liga Cearense. E tem o meu pequenininho, né, de 2 anos, o Vladis aí, que já tem o uniforme dele, de vez em quando vai... Já tá preparando também. Dele. Já tô preparando pro futuro. É isso aí. Aí também não posso deixar de citar a minha guerreira, a minha rainha aí, a Sol, que também, se não fosse ela, eu não ficava de pé. Ela é o meu alicerce, ela que, quando eu falto, quando eu falho, quando eu não consigo resolver um problema, ela está lá, sempre disposta a ajudar, a fazer, a suprir as necessidades que eu precisar. E graças a Deus, ter uma mulher assim do meu lado é o que me impulsiona a fazer mais. Eu digo assim para ela, né? Se eu não tivesse ela, eu não conseguia fazer metade do que eu faço. Porque que legal. Se ela não tivesse me apoiando, não tivesse me ajudando, eu não ia ter condições de fazer o que a gente se propõe a fazer. No início foi bem difícil, ela não queria aceitar, até mesmo devido ao tempo, né? A gente, quando se dedica muito a fazer o social, acaba sentindo na família, o tempo diminui muito e a mulher é uma das que sente mais, né? Aí o que é que eu fiz? Se eu não posso levar o basquete para dentro de casa, vou levar a família para dentro do basquete. E aí pronto, até ela tá jogando também, tá treinando também. Fica a dica. E aí, graças a Deus, tanto ela joga também, treina com a gente, com o time feminino. E no que precisar, ela tá lá, aposta também nas minhas atividades sociais, da CUFA, ela tá lá, se tem alguma doação, se tem alguma assistência. Na pandemia também, que a gente deu assistência com cesta básica, vale alimentação, ela tava lá também, fazendo os cadastros, distribuindo, ajudando lá o pessoal. E por mais que não queiram, ela se tornou uma liderança. Que antes era a mulher do Valdeci, hoje em dia não. Hoje em dia ela já faz até parte da associação lá também, dos moradores. Já lidera os cursos que antes a CUFA deu peixe, né? Porque estava todo mundo preso dentro de casa, a pandemia rolando, ninguém podia sair. A gente assumiu a linha de frente, foi lá ajudando o pessoal, trazendo o alimento, porque realmente muita gente não estava nem conseguindo se alimentar. E a gente deu esse gás aí. Agora, como já todo mundo está trabalhando, quem não conseguiu trabalho, a gente não está tendo como dar o peixe, né? Porque as doações praticamente desapareceram. Então a gente está ensinando a pescar. Lá na associação a gente começou, deu o curso de barbeiro, deu o curso de costura, corte e costura.
E aí já formou uma galera aí, vai só dar o diploma através da CPS, a Secretaria de Proteção Social, junto do governo do estado. E aí ajuda também os moradores que não estão desempregados, que aí eles já podem ser empreendedores. E se você não tem um trabalho de carteira assinada, você pode trabalhar por conta própria e ter a sua renda, né? E graças a Deus está dando certo e vamos procurar fazer mais. Às vezes até o pessoal chega e diz, Valdez, você não tem uma cesta básica? Não, rapaz, não tem mais não. Mas tem um cursozinho que você pode ganhar até mais. Se você se esforçar no curso, você vai conseguir o seu peixe fácil, né? Digamos assim. É isso aí. Aí ela tá lá fortalecendo e virou liderança também, né? E aí, mãe de família, guerreira, mulher do Valdeci, liderança também comunitária aí. Graças a Deus, um abraço, amor. Só. O Eduardo, botou aqui, ó. O Bebeto tá mandando um abraço. Olha o Bebeto pra cá. Diz que a galera toda na prova tá assistindo. Ah, essa mas se deu certo, mas se deu certo, a pressão me estreitei. Uma pressão dessa aí, rapaz, não tem como não mandar um abraço aí pro Bebeto, né? Bebeto aí que eu posso dizer que é quase como um filho pra mim, não tem um filho não, mas tem alguns aí que... Na verdade, todos, né, a gente tem um carinho especial, mas o Bebeto é um dos pioneiros mesmo do projeto, então tá aí com a gente até hoje, acredito que vá continuar. Esse aí é um Henrique Jorge de coração, e a galera da pracinha aí... o projeto Henrique Jorge, como eu falei, a gente tem lá nossos horários, nossos espaços, porque a galera nos respeita, né? A gente tem uma amizade com aquela galera que frequenta a praça, toda a galera da praça aí, tem as figuras aí que são quase que lendas, é o Zé Bila, o Zé Curubu, o negócio aí é Piolho, os caras que pode dizer que são a galera que anda ali, que comanda ali a praça ali, é tudo nosso também, então por isso que o negócio flui, né? A gente também respeita os horários deles, quando eles estão batendo bola também, que tem os dias deles, a gente também entra em acordo, quando não tem problema, a galera é tudo nosso ali, no Henrique Jorge ali, quem manda é a gente, mas aí porque a gente tem uma boa convivência com todo mundo aí, então um abraço aí pra toda a galera da praça aí, meus parceiros aí, depois nós estamos voltando aí pra usar essa guarda aí quase todos os dias, viu? Apesar do Rio não ter filhos, para muitos é considerado um pai. Por meio do basquete, ele passa o ensinamento a vida inteira. Legal aí a Esse aí eu acho que é o meu maior foco. Não é transformar atletas em profissionais, não. Eu acho que o basquete ele é a ferramenta, né, que eu utilizo, né, o Valdeci utiliza para transformar vidas, né? Transformar o menino no homem, né? O cara no cidadão, no cara responsável. A gente pensa que ali tá só batendo uma bola, né? Tá só driblando, quando na verdade a gente tá ensinando pontualidade a chegar no horário, hierarquia, respeito ao próximo, trabalhar em equipe, ao mesmo tempo que trabalhar em equipe, se sobressair individualmente. Então o basquete ensina N coisas que vai levar pra vida, né? Você sabe que se você, quando se tornar adulto, começa a trabalhar, se chegar atrasado no trabalho, você vai receber advertência. Então, no basquete também ensina que, ó, se chegar atrasado aqui também, vai pagar, vai correr. É uniforme, tem da rede Aspab, que todo mundo fica doido quando chega e quer receber. Quer receber, vai receber. Agora, não tem semana que vem, tu diz que ele tá sujo, pra ver se tu treina. Não treina. Tu chegar na tua empresa sem farda, tu trabalha. Se eu chegar na Cagés para trabalhar com uma blusa sem ser da farda da Cagés, eu não entro, não trabalho. É que eu vou bater na porta do cliente sem farda. Entendeu? Então, a gente ensina muitas coisas através do basquete. Então, o basquete é a ferramenta que transforma meninos em homens, né? Cidadãos, né? E são ensinamentos para o resto da vida. Assim como eu aprendi lá atrás, hoje a gente passa aí um pouquinho de conhecimento para transformar esses jovens aí, preparados para o mundo, né? Que é o mais importante, né? O basquete é bom, é diversão, mas a gente não tem o suporte para transformar um atleta em profissional, precisa de algo mais, né? É questão mesmo de equipe mesmo, né? Equipe profissional, a gente não é equipe profissional, a gente é um projeto social e a gente tem nossas limitações.
Ela está tentando pegar a quadra, então pronto. Quem está perguntando? O próprio Eduardo, que está tentando pegar a quadra, então pronto. Quem souber aí, me avisa aí, viu? Ouvi falar que tem dois caras trabalhando na reforma, dois. Eu acho que eu vou me... Sábado e domingo eu vou lá, dar um suporte lá. Dois caras tá trabalhando no forra calçada, que tomava uma quadra. E na diária, manda reforçar o time aí, ó, da obra. Eu ouvi falar que esses caras trabalham na diária ainda, viu? Diária de 40. É isso. Ah, o áudio melhorou, gente? Meu áudio melhorou? Sérgio Guedes aqui. Obrigado, Sérgio, pelo comentário. Agora, gente, vamos lá. Ainda falando de basquete, né? Que só pode basquete. Mas vamos chegar aqui, vamos aprofundar, vamos ficar mais íntimo de vocês. Um momento marcante na vida de vocês dentro do basquete. Cara, ele já tá aí com a bola, vou deixar o Nilo com a bola. Só um é difícil, viu, cara? Pode soltar mais, eu tô... Cara, eu posso vou tentar solidário. Aqui, lembrar aqui, né, de cabeça. Vou tentar lembrar aqui pelo menos um como atleta, dois como atleta. Eu fui campeão cearense, né, por Tabuleiro do Norte. É uma história muito, muito massa, né, pela galera, pela equipe e tudo. E quando a gente ganhou esse campeonato cearense, eu acho que se fosse uma história americana, viraria até filme. Porque a gente foi para essa final sabendo que o time ia acabar. Já tinha acabado, porque... Qual time? Tabuleiro do Norte. Tabuleiro do Norte. É, CBT, Clube Basquete Tabuleiro. Nós estávamos jogando cearense e por questões políticas, né? É meio complicado falar de política e tudo, mas o prefeito atual lá em Tabuleiro perdeu a eleição. E o novo prefeito achava que a equipe de Tabuleiro apoiava o anterior prefeito, porque o outro prefeito apoiava e pediu para que a gente dissesse que apoiava, né? O cara não ia dizer não apoiava, porque o cara realmente apoiava, dava transporte, alimentação. Aí quando o cara ganhou, o cara foi, a gente se classificou para a final, domingo, lembro como se fosse hoje, contra a Morada Nova, lá dentro de Morada Nova, que vocês sabem que Morada Nova lá é cruel, né? Jogar lá, a gente ganhamos dois lá. Na segunda-feira, o Dimitri, né, que tá aí na live, não sei se ainda tá, foi demitido, né? Aí... Galera, foi demitido o treinador do time agora. E aí a gente que era daqui de Fortaleza, que ia com o Dimitri, aí eu mandar até um abraço aí, Soares, né? Que ele falou lá do início do Soares, que antes o Soares nessa época aí era um menino. Hoje o Soares é uma lenda, né? Soares, o Zói também fazia parte desse elenco aí. Nós íamos aqui de Fortaleza pra treinar lá. E aí, agora o treinador foi demitido. Os caras não tem essa aqui não, meu filho. Vamos ganhar o campeonato. Acabou. Aí nós fomos pra final. Sem o treinador? Não, com o treinador. O treinador ia pro lado do barco, do Dimitri, tu vai pro lado do barco. O Dimitri aí é fenomenal, cara. Não existe isso. A gente era tirando do bolso. Passamos mais ou menos um mês, né? Pra ter até a final. Porque foi decidido melhor de três tava jogos. Tava 1-1. Tava 1-1. O terceiro jogo foi lá em Tabuleiro do Norte. A gente. Aquelas pré-eleções do Dimitri fantásticas, você vendo pra ver. O cara saia de dentro do vestiário querendo pular no pescoço do time adversário. O cara saia mesmo com a adrenalina lá em cima. A gente, no primeiro período, abriu 25-3 nos caras. Aí foi só esperar terminar o jogo, né? Manter o resultado aí. Então, esse título aí já é um... Como atleta, é um momento muito marcante por Tabuleiro. Vou falar um agora pela equipe do Henrique Jorge, que... Foi logo após ter terminado essa competição e ter acabado a equipe do Henrique Jorge. Depois daí o Dimitri conseguiu uma parceria e montou uma nova equipe aqui em Fortaleza. Muito forte, me fez o convite, inclusive, e eu disse, não, cara, eu não vou aceitar, não. Em Tabuleiro eu sabia que o clima era massa, que eu já não sei se os caras vão se encaixar, a galera tem muita vaidade e tudo, e eu tenho um sonho de colocar o time do Henrique Jorge pra jogar adulto com aquela galera lá do início, que hoje tá com 18, 19 anos, amigos, Bebeto, Tu e outros mais, e eu vou jogar por lá. Não vou aceitar isso. Eu sei que a equipe aqui vai se lutar para ser campeã e lá a gente vai só entrar sem saber o que vai acontecer, né? No extinto, a Federação Cearense, fomos para jogar a segunda divisão. E nessa segunda divisão, cara,
Eu lembro, eu achei essas coisas, parece que comigo, não sei se é porque eu gosto muito de basquete, fica bem vivo na minha memória. Parece que foi ontem, se foi 2017, 2018. Eu lembro que a quadra, na competição, entrou em reforma também. Só que essa reforma lá foi uma reforma geral e nós passamos uns 3 meses sem quadra. A gente, galera, vamos treinar um dia hoje. Aí eu corria para uma quadra, chegava lá, tarde, ocupado, treinava. Tava ocupado, não treinava. Enfim, aí nessa nova levada lá, um time bem jovem, né? É até engraçado que eu dizia, os caras diziam assim, ei, mas marca só o Nirley, só tem o Nirley nesse time, é o besta, vamos confiar. Aí isso, o menino conheceu o time com Soares. Não, isso o Henrique Jorge, tá, o Henrique, né? Jorge, já voltamos, né? Pro Henrique. Ah, sim, Bebeto, Ramiro, tudo novinho. Era, só que novinho ninguém conhecia, vamos confiando, que é só o Nirley. Aí marcaram já, o Ramiro só toma 3, o Du, lá essa galerinha aí. Chegamos na final da competição, né, sem ter quadra, né? Passamos 3 meses sem treinar, sem quadra. Essa parte eu vou falar porque isso aqui é um marco, né, na história do Henrique Jorge. Eu acho que um marco na história do basquete e um marco para a história da Liga Cearense, né, com o projeto aí da Rede Aspab. Que quando nós chegamos nessa final da segunda divisão, já havia tido, acho que, a primeira edição da Liga. E já estava tendo aquele burburinho, achei legal lá na Liga, não sei o quê. Nessa época a federação dominava o basquetebol local, né? E a galera tinha receio de vir, porque dizia que a competição era fogo de palha, que só ia ter um ano, outro ano já ia ter mais. Aí eu já conhecia, né, o Pita, já, o Tancredo de longa data, e eu disse, mas vamos entrar nessa liga aí, galera. A gente tava voltando, né, todo mundo empolgado, jogando. Aí nós fizemos uma partida pela liga. Aí, quando nós fizemos essa partida, recebi uma mensagem do então presidente da federação, informando que não permitia, né, que a gente jogasse a liga, porque estava jogando o Campeonato Cearense. Era uma coisa que tinha que os mais novinhos agora não vão saber que isso existia, não. Mas é que era assim, o cara era preso, o cara não podia jogar outras competições porque o presidente não aceitava e tudo. Aí eu disse assim, macho, eu não vou aceitar isso aí, não. Mentir. A gente paga para jogar, paga a taxa de arbitragem, paga inscrição, compra o uniforme do bolso e tá preso a uma federação que não... basicamente não oferece nada além de um jogo de basquete. A gente pode jogar a liga, pode jogar outra competição, pode organizar a competição. Aí você fala, não concordo com o senhor, não, respeito tudo, mas eu não vou sair da competição lá, não, porque o senhor tá querendo, não. Ele achava que talvez porque a gente tava na final, podia usar isso de forma mais enérgica, né, e tudo isso. Aí eu fiquei pensativo, porra, mas os caras sonhando com essa final, né? Mas querem jogar a final, seria a primeira final de competição grande para a maioria deles, que eram bem jovens. Aí eu lembro que eu fiquei chateado, cheguei no treino à noite e disse, cara, é o seguinte, tem uma notícia ruim pra gente aí, ó. O presidente lá disse que vai excluir nossa equipe, que não permite que a gente jogue a liga. Tô pé da vida aqui, vou mentir, macho. E eu vou dizer uma coisa pra vocês, macho, eu não vou aceitar isso aí. Se vocês quiserem ir pra final, competir, jogar, eu vou dar o treino, vou passar o treino, vou treinar com vocês, vou deixar vocês preparadíssimos pra essa final. Vamos treinar aqui todo dia, se puder, a gente vai pra essa final. Mas eu, Nirley, não vou jogar. Não vou jogar, não, que eu não vou aceitar isso, não. Mas porque assim, se eu aceitar isso aí, eu chegar de noite e não vou conseguir dormir. Eu vou ficar pensando, por que eu vou ter que aceitar essas coisas de não poder jogar onde eu quero. Entendeu? Um negócio bem arbitrário, mas que acontecia. Aí os caras, não é doido, né, mano? Não, se tu disse que não vai jogar, a gente não vai também, não, mas vamos não, deixa aí, mano. É foda, né, mas a gente foi pra final e tudo, merecia jogar, quer ser campeão e tudo, mas ninguém vai também, não. Aí você, pô, os caras estão comigo, vamos pra liga, né? Jogou a partida, começou agora. Agora, galera, é o seguinte, nós estamos abrindo mão de uma final de Cearense por causa disso, né? Por causa da liga. Mas agora a gente vai ter que ganhar a liga. E nós fomos e ganhamos a liga. Então esse é um momento. Em cima de quem? Em cima de Russas. Russas lá do meu parceiro Marcelo, né? Equipe fortíssima do interior que vai vir pesada aí pra liga. Então, muito, muito pesado. Nós vencemos a liga. Que então, história, esse, hein? Esses dois momentos eu posso dizer que são bem marcantes. O Henrique Jorge aí tá registrado, né? Como
uma das primeiras equipes a acreditar no trabalho da Liga Cearense, né? Que hoje é quem manda e desmanda no basquete, né? É prova, posso citar aqui inúmeras coisas que vem acontecendo dentro do nosso basquete, que prova que a Liga, que quem veio para ficar e que não tem mais espaço para nenhuma outra federação que venha aparecer aí, não, porque não bate de frente, não. Não tem como, não. Massa, que história, viu? E eu falei duas, né? Essa aqui vai ser bem rápida, que é do... da como treinador, porque no adulto lá eu sou treinador e sou atleta, mas só como treinador a liga aí do ano passado, sub-15, né? Como eu falei, né? Lá que a gente começou lá. Marcou. Patinho feio, que perdemos um jogo de 50 pontos, na final perdemos de 5. Pro mesmo time. Então, isso. E desse time aí temos talentos fantásticos, né? Alemão, Júlio, Ramon, Pablo, Mamadeira, Riquelme, Neto, é... E aí vai, então é. E são bem jovens, não vão ter mais história pra contar. Se eles nessa próxima liga aí, vão vir pra fazer a história novamente. Então são esses três momentos aí que eu acredito que foram bem marcantes. Tem outros também que marcam também, que são derrotas também, que dói, né? Que machucam. Mas vamos tentar lembrar agora das vitórias, né? Que são mais prazerosas. E tu, Valdeci, quais a. Quais momentos marcantes, né? Basquete te proporcionou. Foram vários também, mas um dos primeiros foi no início, que eu estava montando um time feminino. Aí tinha minha filha, eu queria que ela jogasse. Aí fui, ela tinha quantos anos na época? Ela tinha 12 anos. Né? 12 anos, tá com 18, né? Aí botei ela para jogar, treinar e não aparecia. Aparecia uma... desaparecia, aparecia outro, desaparecia. Até que no festinha do Dia das Crianças, eu fiz uma brincadeira, lá na festa social, fiz uma brincadeira de basquete e tinha uma bailarina lá, toda cheia de brilho, vestida de roupa de balé. Aí ela ganhou essa competição de arremesso. E aí eu chamei ela para treinar, que era a Adriele, a Drica. E aí, hoje em dia... tá jogando no Fênix, tá na Unifor, tá no Basquete Cearense também, junto da Carol. E foi o primeiro torneio delas. A Maria tinha 9 anos, a Drica 12, a Carol 12, que ela tem a mesma idade, e a Ivile de Crateus. A gente só tinha 3 meninas para competir. Aí a Ivile veio para completar esse time. E elas iniciaram a competir no 3x3, certo? A gente participou do torneio da DEA. E aí a gente migrou para a Liga BNP 3x3. E essas meninas foram de uma garra tão grande que a gente ganhou todas as etapas, todas as edições da Liga BNP 3x3. A gente ganhou tudo. Do sub 15, 17, 18. E do adulto a gente ganhou a primeira edição e saiu em segundo na segunda edição. Na terceira a gente só não ganhou porque o time não participou. Mas a gente arrastou no sub-18. E o que me marcou muito foi um jogo 3x3 contra o time de Pacajus, que é o time da Mel, a moleque que joga muito, Pacajus Crows, que a gente teve 2 empates e só ganhava no 3x3 se você fazer os 2 primeiros pontos. Foi o primeiro empate, tem uma prorrogação, quem fizer os 2 primeiros pontos você ganha. E aí empatou de novo, aí eu lá gritando, porque eu dentro de quadra eu fico doido. Não tenho voz, eu acabo um pouquinho que tem, gritando. E a Carol pegou uma bola e matou essa bola de 2. E como a gente estava iniciando, eu também estava iniciando como treinador, foi uma emoção extraordinária que eu invadi a quadra, abracei ela e fiquei em tempo de chorar. Na época a Lili, ainda grande árbitra, estava arbitrando. E pegou e chegou pra mim, separou: "É, não pode, professor, não pode não, 3x3 não tem técnico." Aí eu: "Beleza, beleza." "Mas não terminou ainda não." "Como que não terminou? Ela fez os 2 pontos, acabou."
Não, são dois pontos de diferença. elas estavam ganhando de um ponto aqui na prorrogação. Bateu a emoção, foi valer. Isso. Na prorrogação, tava ganhando de um ponto de diferença. Ela fez dois, aí a gente ficou ganhando com um ponto de diferença. Aí eu, saia daqui, pode ir lá. Me expulsou de quadro, eu fui lá pro banco no final. Aí eu lá nervoso e vibrando e chorando e esperando terminar o jogo. Mas deu certo. A Drica levou uma pancada na cabeça também, que é um pivôzão alto. Aí bateu na cabeça dela, ela disse, não, Valdecir, eu não vou jogar não, que eu tô com muita dor de cabeça, a mãe dela veio também. Aí eu disse, ó, vá no seu limite. Se você acha que não dá pra jogar, você não joga, deixa as meninas jogar aí. Aí ela pegou, sentou, tinha pedido tempo, aí voltou a jogar. No que ela voltou a jogar, ela sofreu, foi chutar de dois e sofreu uma falta. Aí mesmo com dor de cabeça, chorando, ela limpou as lágrimas e acertou os dois arremessos, a gente ganhou. Aí foi Nossa. Muito emocionante, demais. A gente marcou demais e daí, a partir daí, o time feminino foi fazendo história, né? Como até agora na Liga Cearense, graças a Deus. E a outra foi em ver dentro de quadra a minha esposa e a minha filha jogando, né? Uma coisa maravilhosa. Que legal. Já disputaram 3x3. O último campeonato que elas participaram foi na TABS, que é o torneio aberto de basquete do Sesc. A gente saiu em segundo lugar, perdendo para o Ateneu, que a gente tinha ganhado na fase eliminatória. Nossa. E na fase de grupo, né? E na final a gente perdeu para elas. Mas muito feliz com o time, com a minha esposa, a minha filha jogando. E também na parte do masculino, pra não dizer que eu só falo do feminino, né? Do masculino também, foi muita emoção jogando. E do masculino principal foi a evolução dos moleques. Agora que são homens, as bolsas que eles conseguiram de estudo, estão formando suas famílias agora, grandes cidadãos. E as conquistas aí que eles estão tendo, o Janderson principalmente, que é o nosso atual destaque, o moleque, todo joga torneio muito. Que ele participa, é destaque. Narrei o último jogo dele da Superliga. Destaque na Liga Cearense, destaque na Superliga, destaque agora na Copa Nordeste. É o meu sobrinho e a conquista é 10 vezes mais. Por quê? Porque o moleque era doido por basquete, por futebol e sonhava ser jogador de futebol. E eu convidava ele, não, tio, quero isso não. Vou jogar, eu gosto de futebol. Até que um dia ele pegou, chegou pra mim e disse, ei, tio, tem uma vaga pra mim no time de basquete aí. Isso ele tinha 10 anos. Aí eu tenho. Aí botei ele pra jogar o sub-15, ele só fazia segurar a bola e abraçar. O menino pegava ele. Levantava ele bem magrinho, jogava ele junto, ele caía no chão, a bola ia. Aí respeitou o processo, foi crescendo, e hoje em dia está sendo um grande atleta, uma grande pessoa. Crack. Muito orgulhoso aí desse craque e dos outros rapazes de toda a família Pantanal aí. Tamo junto. Massa. Gente, uma referência na vida de vocês, uma referência no basquete. Pode ser pra começar com o Nito. Cara, no basquete, eu posso dizer que Oscar Schmidt. Inclusive, eu jogo com a camisa 14 por causa do Oscar, né? Legal, teu número é 14 por conta 14 do Oscar. Quando, na verdade, eu não tinha muito... Sabia dessa? Não sabia. Cara, é muito. Esse podcast, cara, vai ser muito legal. Oscar Schmidt. Na verdade, eu não sabia nem muito detalhes assim... da liga. Quem era Oscar? Oscar, vi alguma coisa ali com aquele que no Globo Esporte, quando começou a jogar em 2000, o basquete não era tão divulgado como é hoje, que passa na televisão, no YouTube, nem existia, né, essas coisas, né? Teve a cabo, não era coisa de pobre, né? A Band, eu acho que só passava. Era, a gente, eu via isso quando passava alguma coisa do Oscar, o cara não. Tipo assim, o cara sempre. Mostravam que era um cara que não errava, né? Basicamente. Era... Mão santa. Era, mão santa. A gente ficava com essa história. E até hoje, né? Admiro bastante. Depois de conhecer mais a fundo aí
a história, né? De que ele mesmo fala que ele treinou para ser o melhor da história, né? Não foi por consequência mesmo, mas pela quantidade de treino que ele faz. Ele disse que começava aí, só vou parar de treinar quando meter 50 bolas de 3 seguidas. Aí depois só vou parar quando meter 100 bolas de 3 seguidas. Se tivesse na 99, errasse e voltava pro zero. Só ia embora assim. Então o cara realmente é fora de série, né? Eu sei que no basquete não se compara ao Oscar, porque eu acho que quase ninguém, né? Que o Oscar é a referência no basquetebol mundial, onde falar de Oscar tá falando da excelência do basquete. É, e referência pra vida, cara, não tem como falar de outra pessoa a não ser da minha mãe, né, macho? Não sei nem se eu vou falar aqui que eu sou chorão pra caramba. Sou duro em quadra, mas pra chorar, vai Maria. Chega só luz. É, não tenho o que falar de uma mulher que sem estudo, né, cara? Estudou muito pouco. Criou os filhos basicamente só. No seu tempo. Falei, né? Quer chorar? Falar da minha mãe, cara. A casa é sua. É complicado. Pois é, nós saímos de Maranguape, basicamente com a roupa do corpo. Assim, nunca deu tudo que a gente queria, né? Mas deu tudo que a gente precisava. E se hoje eu sou um homem, sou uma pessoa de bem, eu agradeço tudo a ela, né? Minha mãe, que é a dona, Dona Salete. Dona Salete. Um beijo, Dona Salete. É, vou falar mais não, que senão não vou conseguir mais. Respondido, beijo, meu amigo, tá respondido. Beijo, mãe, tá. Te amo demais. Hein? E você, Valdeci? Uma referência no basquete na vida. No basquete? Eu não vou tão longe como meu amigo Nirley, não. No basquete, a minha referência foi, como eu disse, o professor Mazzi. Me apresentou o basquete, me apresentou a disciplina do basquete. O que ele pode proporcionar na minha vida, o que eu transmito também para os meus alunos, né? O pessoal do Pantanal. Um grande homem, um cara mesmo extraordinário, que eu aprendi não só o esporte, mas a viver, né? Através dos ensinamentos dele. Eu creio que também o Agleius, que treinou com ele, o próprio Cícero, que é o professor do DMB, também treinou com ele, com certeza tem esse pensamento dele. Era um cara gigante mesmo, não era só para os lados e na altura, era um cara extraordinário. E na vida, também não tenho como não deixar de citar minha mãe, que também ela ficou sozinha para cuidar de 10 filhos. Na época, na minha infância, meu pai, infelizmente, acabou sendo preso. E aí ela teve que fazer faxina para cuidar da gente. Como não teve condições, hoje ela mora do lado do convento. As irmãs pegaram a gente, mandou para o colégio interno. E aí a assistência que a gente teve foi essa. Foi estudar no colégio interno, passava lá no Pacuti, que é da congregação Pia Martina. Depois a gente veio pro Pia Marta. E aí a gente ia superando as dificuldades. Passava a semana todinha. No começo foi mais difícil, porque lá em casa o meu pai estava preso, a minha mãe estava sozinha. E aí, se a gente fosse para casa, não tinha o que comer. Então, lá no colégio, nem o dinheiro da passagem tinha. Então, ela deixava a gente lá e eu ficava lá no desespero. Quando ela ia me deixar, ela chorando fora e eu chorando dentro do ônibus. Chegava, passava um mês, quase 2 meses lá no colégio, porque não tinha como me pegar. E aí o próprio colégio também, porque tinha ajuda da Itália, né? O pessoal ajudava o colégio. E aí eles ajudavam a gente também com a passagem.
E aí, quando eu fui crescendo um pouquinho mais, que eu entrei com 6 anos de idade nesse colégio, e, graças a Deus, foi onde eu estudei, tive a minha formação profissional e pessoal lá, onde conheci o Mazi também. E aí, passei aí de 15 dias pra casa. Quando meu pai foi solto, com uns 3 anos ele passou a responsabilidade. E aí ele passou a trabalhar como camelô, né? E as minhas irmãs também iam só no final de semana pra casa. E eu lembro, eu falo até pros meus filhos, rapaz, vocês agradeçam a Deus a vida que vocês têm. Porque o que a gente passou, a minha esposa também passou, e elas também, a coincidência, ela também, são 10 filhos na família dela. E aí as minhas férias era trabalhar com meu pai, vender fita virgem, CD, DVD, para poder ajudar no sustento de casa. Voltava, terminava as férias, né? De volta pro colégio interno. E lá, graças a Deus, eu tinha toda a assistência. Estudava de manhã, tinha brincadeira, jogava futebol, basquete, vôlei, beisebol. Graças a Deus, eles ofereciam todo tipo de esporte pra gente. E a tarde era, a gente estudava de manhã, a tarde era a sala de estudo, né, para responder as atividades. E graças a Deus, através da congregação Pia Martina, eu tive a minha formação e teve esse auxílio para minha família, né? E eu também tenho muito a agradecer a minha esposa, porque eu digo para ela, se ela fosse filha da minha mãe, não parecia tanto, porque é também uma mulher guerreira, uma mãe excelente, que quando eu comecei com ela, a gente não tinha nada. Eu casei com ela mesmo na cara e na coragem, a gente foi morar no quartinho da mãe dela, só com a rede, que a gente tinha uma rede. E daí, no primeiro ano, já veio a Carol, e ela não desistiu, ela também nova, com 20 anos, ela com 17. E ela apostou em mim, eu apostei nela, a gente foi crescendo junto, conquistando as nossas coisas, a nossa casa. E graças a Deus a gente está já há 19 anos juntos. E se Deus quiser, a gente vai entrar pela velhice e morrer aí junto aqui, abraçado. Nossa. Deus quiser. Jogos, vocês já falaram, né? De jogos que vocês já vivenciaram, né? Até dentro do momento. Agora, um atleta favorito da atualidade e um atleta favorito do passado, gente, dentro do basquete. O passado, né? É óbvio que pra mim é Oscar. E atualmente, cara, é porque é geração, né? É LeBron James, né? Eu acho que James. Essa geração é... Ainda tá jogando. Tem que se render à geração do LeBron. Eu acho que a minha idade é a mesma dele. A gente acha que é do mesmo ano, 84. A longevidade também, né? O físico, né? Uma então, máquina. Compara... Brincadeiras à parte, então acho que dito que o LeBron aí, por tudo que fez aí ao longo de, acho que 20 temporadas já, é um cara dominante, é um cara que... Ultrapassou o Oscar, inclusive, né? Pois é, né? O Oscar aí... Ultrapassou o Oscar. Não tinha como não, porque o cara joga já 20 40.737 o Oscar, o LeBron agora 40.738. E contando, né? Contando. Porque eu acho que ele ainda vai jogar mais uns 3 anos fácil, hein? Valdeci. Do passado, eu já pego o Michael Jordan, porque quando eu iniciei foi justamente o auge ali do Chicago Bulls. Não, nem foi do Chicago Bulls, foi do Space Jam. Ah, eu tá. Sempre gostei de desenho animado. Entendi. E aí foi lançado o Space Jam, menino, era uma febre. E em Fortaleza, o basquete foi disseminado pelo Space Jam. Aí todo mundo queria jogar, porque queria estar na moda e tudo, Michael Jordan e tal. E eu não sabia nem o que era basquete, nem o que era Michael Jordan. Até que a partir do Space Jam eu tive a curiosidade, vi. Entendi. Presenciando. Então, uma das coisas que fez tu gostar de basquete foi o Space Jam. Foi o Space Jam. Legal. Com certeza. Aí, não é à toa que, na atualidade,
a coincidência grande também, que é o grande LeBron, tá, o cara realmente estourando paradigmas aí, tirando, vencendo os... superando, né, no caso, as metas que são estipuladas até mesmo pelo Michael Jordan, ele ultrapassou algumas, pelo próprio Oscar Schmidt. Uhum. E na, vem sempre aquele flashzinho da infância. E quando lançou o Space Jam com o LeBron, eu fiquei até meio chateado, porque eu, poxa, mas não é passar o Michael de novo, porque o cara ainda tá bem. Vai tirar o homem daqui, né? Aí, ou então, com o... rapaz, falhou o nome agora, ó. O Mamba. Black Mamba. O Kobe Bryant. Kobe Bryant, que também admirava demais o jogo daquele cara extraordinário. Mas foi bem legal o Space Jam também. Com o LeBron. E realmente tem que tirar o chapéu pra esse cara. Massa, massa. Por favor. Botar uma do Space Jam aí, né? Que o Roderick citou aí. No, o 1, né? Eu não lembro se eu assisti quando foi lançado, se eu assisti depois de algum tempo. Mas o 2, né? Que foi com o LeBron. Eu fui no comprei todos os bonequinhos lá do McDonald's, né? Aí eles ficam na parede lá em casa, né, tipo numa moldurazinha, né? Aí chegam os sobrinhos da Jéssica lá. Brinquedo, brinquedo. Não é brinquedo, não. Não é brinquedo, não. Arranjo briga com o menino todinho, né? Aí o pessoal diz assim, eu quero ver quando for teu filho. Vai brincar também, não. Aí é que não vai brincar. Aí vai entender ficar que... Vai ficar pro resto da vida. Vai ficar ali pra ele, né? É. Se as renas são de papai. Brinquedo, menino. Chega mó iludido lá. Brinquedo. Aqui não. Massa, gente. Última pergunta da noite. Tá legal, né? Tá massa o papo. A gente já tá com quanto tempo, Helder? A gente tá com quanto tempo? 2 horas. Eu nem senti. Eu tô. Pessoal, vamos dar uma pausa aqui e a gente volta pro segundo tempo, viu? Tipo isso, fácil. Mais 2 horas. Fácil. Pergunta pra cada um. Mas o Nilo já tá com o microfone, segui com o Nilo. O que é que significa o basquete na tua vida, Nilo? Cara. O basquete me moldou, né, cara? As minhas amizades, a maioria da galera do basquete, os meus hábitos, eles são feitos por causa do basquete. Eu não bebo, eu não fumo, gosto de dormir bem, gosto de treinar por causa do basquete. Então, macho, no basquete ele é quase tudo, né, pra mim, macho. Eu, ainda quando tem um jogo, eu ainda sonho. Sonho não propriamente, eu fico pensando assim, rapaz, amanhã será que eu vou fazer uns continhos, amanhã eu vou marcar bem, ainda fico pensando como se, quase parece como o primeiro jogo. Parece aquela quando eu comecei que você se deslumbra, né, sonha com tudo. Então o basquete ele me molda, né, cara. Tem o meu projeto, né, tem o Henrique de Basquetebol, o esporte que eu gosto de assistir é basquete, até os jogos do basquete cearense, né, / Fortaleza, eu vou pra assistir, mesmo sendo torcedor do Ceará. Todo mundo sabe que eu sou torcedor do Ceará realmente, mas o basquete fala mais, ó, vou pra assistir, chego lá e ainda torço ainda pro basquete cearense, bora meter essa seja. Então, o basquete, ele me moldou. Então, o basquete pra mim, ele... Falou de basquete, falou de Nirley Quinto, falou de basquete. Então, eu acho que galera que joga basquete aí, não é querendo me gabar, mas se falar de Nirley Quinto, vai estar a galera dos 4 cantos aqui do Ceará, vai saber quem é, por causa do basquete. Do basquete, Nirley Quinto. Até o pessoal que do trabalho, né, que nunca me viu jogar, sabe que eu jogo, diz, ei, mas por que tu joga? Tu joga não no basquete do Ceará, lá no Fortaleza, lá tu não é profissional? Não, mas se eu fosse profissional, tava aqui na Cajas cortando água, mano. Tava jogando basquete ganhando dinheiro, mano. Ali os caras são profissionais, é outro nível, o meu é amador, é hobby, esse tipo de coisa. Mas não seria ruim ser profissional, não. Não, de jeito nenhum. É isso, o basquete, cara, me molda, me mudou, né? Minhas amizades é tudo. Então é quase tudo o basquete na minha vida. Massa. E você, Valdeci? O basquete na minha vida, ele significa mudança também, né? Tanto mudança de vida, mudança de opinião, mudança de aprendizado. E não é à toa que eu coloquei, né, o slogan do Pantanal: mudando vidas com a bola na mão.
É porque realmente antes era brincadeira pra mim. Era um hobby, né? Depois que eu voltei ativa em 2016 com o projeto, eu tinha maturidade e vi o tamanho do poder que o basquete tem. Antes de voltar, eu era do trabalho para casa, assistia televisão, ficava com a família, dormia nessa época. Dormia, ia trabalhar. Saudades. É, saudades. Saudades que a gente viveu. Aí eu trabalhava. Na época que eu dormia, né, Valdeci? Essa mesma rotina. E quando eu voltei pro basquete em 2016 e começou o projeto, tudo mudou, as coisas aconteceram e foi só mudança, só evolução, só crescimento, só aprendizado. E a vida é desse jeito, de desafio e aprendizado a cada dia. Então, para mim, basquete é isso. É constante aprendizado e evolução, mudança de vida, né? Nossa. E oportunidades. Show de bola. Batemos quase 100 likes dessa vez. Já estamos, nossos juntos estão melhorando. Gente, gostaram? Adorei. Um animal. Foi muito legal. Cara, demais, cara. Demais. Não tem 2 horas e meia, quase, né? Eu tava até brincando ali no começo. Rapaz, eu fui assistir a live do primeiro podcast quando eu cheguei em casa. Que eu olhei, tinha 2 horas e meia. Aí eu fui dormir e passei depois, porque foi longo. Mas a nossa aqui já tá também batendo aqui no mesmo horário, né? Porque a conversa é boa, né, cara? Eu acredito que a galera ficou aí também até ficou, agora. Ficou, né? Agora tava tendo comentário, porque... o pessoal falando agora da sua mãe, falando do Valdeci. Porque foi bacana realmente, né? Eu acredito que a gente vai estar encerrando, a gente vai ter considerações finais aí pra estar agradecendo a galera. Sim, sim, por favor. Posso começar? Pode começar. Assim, primeiramente eu queria pedir desculpa, né, que eu posso esquecer alguns nomes, mas vou tentar agradecer aqui o máximo de pessoas possíveis. Primeiramente, né, a minha esposa que tá aqui ao lado, que sempre me acompanha. Como eu falei, ao lado de um grande homem sempre existe uma grande mulher. Então não tem como eu fazer o que eu faço sem ela ao meu lado. A minha mãe, né, que é a minha heroína, minha exemplo de vida. Queria agradecer aí a todas as pessoas que algum dia nos ajudaram no projeto do Henrique Jorge, né, que não foram poucas pessoas. No início chegava gente que dava uma bola, chegavam que dava ali um colete, dava alguma coisa, então a gente não pode esquecer também. Queria agradecer, né, esse momento agora especial ao Peter, ao Tancredo, que olharam, né, o projeto do Henrique Jorge, que deu essa alavancada, dizer que esses dois caras aí são ícones, né, dentro do basquete no nosso estado, que o que eles estão fazendo agora, estão alavancando realmente o nosso basquete, que era um basquete apagado, que era um basquete morto, que era mais do mesmo, não tinha o diferencial, que era uma transmissão de qualidade, com o narrador fera, né, porque eu tô na sua frente, que eu falo pra ele, mas o cara transmite emoção, o cara é bom. Obrigado. O cara é fera. Tem os meninos aqui que estão também na parte, né, atrás das câmeras também, que também fazem acontecer. Fazem a mágica. Toda a galera da Rede Aspab. Um podcast desse, quando é que você já viu isso dentro do basquete cearense? Transmissão é histórico. De jogos, competição com primeira, segunda divisão, sub-20, sub-17, sub-15, masculino, feminino. Então, esses caras aí é de tirar o chapéu. Acredito que a liga veio realmente para ficar por causa desses caras. Queria agradecer, né, também todas as pessoas, colaboradores. Queria agradecer aí a dois caras que, um é ex-atleta do projeto, que sempre quando a gente precisa fazer algum uniforme, alguma coisa, ele chega junto com alguma grana, que é o Luquinha, do nosso parceiro aí, do Geladão Henrique Jorge, é o cara que entra com a marca na nossa camisa. E o outro é Ícaros Grill, da churrascaria Ícaros Grill, né, que é o Ícaro, que também nos ajuda, né, bastante. Inclusive vai vir as logos dos dois aí no nosso uniforme da liga, vai sair no Media Day, né? Vai sair no Media Day. O Ítalo é um que tá responsável por isso. Então é basicamente isso. É agradecer, né? Porque a gente não consegue fazer nada só. Baseando nisso também, eu queria agradecer aí todo o apoio dos pais, dos alunos do projeto Henrique Jorge, que com essa nova fase vindo com a Rede Aspab, os pais são bem ativos, são bem presentes. A torcida do Henrique Jorge inflama quando tem jogo. Isso é fato. Queria agradecer pela confiança que eles têm de que eu possa estar
ensinando aos filhos dele, né? Não só basquete, como coisas para a vida, a confiança de deixar moldar os filhos deles também. E é isso. É, agradecer, porque a gente não faz o Henrique Jorge sozinho. Ele é apenas um elo que liga toda essa galera aí para jogar basquete, fazer basquete. Nossa. Obrigado, Thiagão. Show. Obrigado, Nili. Valeu, meu comentarista. Queria agradecer também aí toda a galera da família Pantanal. Os que estão ligados, os que passaram também, deram o seu like. Agradecer principalmente a minha esposa. Ficou em casa, não estava muito bem. Mas agradecer eles, que ela principalmente, que é o meu pilar. Os meus filhos aí que me motivam a fazer sempre mais e melhor, né? E reflete também nos meus filhos adotivos, né? Que são todos os atletas do Pantanal Basquetebol. Agradecer também os pais que sempre estão somando junto com a gente, para que incentive, como eu sempre digo, né? Se não tiver os pais para estar motivando, o nosso trabalho fica mais difícil. Por quê? Porque se os pais não derem a condição para ele ir ao treino, não vai ter atleta. Não tem um tênis, não tem a inscrição. Principalmente agora, teve que ter o suporte. Eu contei com a contribuição de todo mundo para preencher as fichas, para preencher a avaliação que teve. Foi um pouco mais burocrática nessa parte. E aí os pais chegaram junto e ajudaram mesmo, me entregaram as fichas. Isso é muito importante. E é muito bom ver o engajamento deles, que antes a gente não via. Muita gente, muita criança chegava lá, eu não sabia nem quem era o pai ou a mãe. E aí a gente tinha que dar essa assistência, porque infelizmente, se eu não acolhesse ele ali, ou ela, outra colheria de ele estava na rua, ficava, várias vezes eu passei, aquela criança ficava até 11 horas, meia-noite, no meio da rua, correndo, subindo nos caminhões e fazendo bagunça no meio da rua. Agora não, agora tá lá na quadra jogando basquete, subindo, mas é saltando para fazer a bola, né? Fazendo uma bandeja. Nossa. E também agradecer o meu amigo Davi Favela, que sempre tá apoiando a gente. Passei a ser liderança CUFA por indicação dele, que ele... O nome já diz, Davi Favela, o cara é o cara da favela, ele ajuda em tudo que puder, o coração gigante. Ele também que deu o pontapé inicial, conseguiu espaço lá do Liceu para a gente iniciar o projeto. Chamava o nosso querido Hernando para poder dar o treino lá, pelo menos uma vez na medida do possível. E daí também os nossos parceiros, que é o N1 Academia, o Nil aí, forte abraço. Que a gente, como não tem quadro, né? Gosto sempre de reforçar, quem sabe aí o poder público ajude e faça uma quadra lá no Pantanal, alguma coisa que dê para ter uma máquina lá para dar essa assistência para a juventude lá. Ele cedeu o estacionamento dele, eu botei o aro na parede, a gente, na pandemia, o colégio não funcionava, a gente passou a treinar lá. Agora eu tive que tirar o aro porque infelizmente a parede não segurou. Eu tenho que bolar uma coisa para voltar à atividade lá, que aí era onde os meninos batiam racha também. Uhum. Agora eles estão se deslocando pro Sítio Córrego ou pro José Walter para bater racha, porque a N1 não tá mais na atividade. Aí eu tenho que tentar fazer aí esse jogo de cintura. Mas já fica a dica aí, né, pra galera ajudar. Com certeza. Então, um forte abraço, Nil, Davi Favela. Também o Jonathan da Master Impressão Digital, que sempre chega junto com a gente. Às vezes, no último torneio interno, ele fez as medalhas e tudo, nos ajuda no que pode. E às vezes no lanche sempre tem o pessoal da Luz Salgados lá do bairro. É muito bom quando os microempreendedores do bairro apoiam o projeto social, porque sim, sim, às vezes acha que é pouco, mas essa força ajuda demais.
Às vezes só uns 3 bolozinhos salgados que eles dão para uma festinha que a gente faz dia das mães, dia das crianças. Cara, a molecada fica maravilhada. Teve a última festinha das mães, eu não tinha nada a oferecer. E meti as caras num dia, quando foi no outro dia, tava uma mesa lá. Todo mundo se reuniu, trouxe uma garrafa de suco, trouxe bolo. Aí o Salgado deu um cento de salgado, deu bolo. Aí o Jonathan já chegou junto também, fez um pix, ajudou lá a comprar mais os lanches. E é muito lindo ver essas coisas acontecer, quando a galera realmente soma com a gente. Ver que o nosso trabalho dá resultado, que a juventude do bairro está sendo referência, isso é muito gratificante. Eu agradeço todo mundo aí do Pantanal, do bairro Planalto Ayrton Senna, pela força, e a todos os jovens do Pantanal, da família Pantanal, pela disposição de estar sempre querendo melhorar, né? Um dia de cada vez. Valeu. Show, show. Gente, obrigado. Obrigado demais, Nirley. Obrigado demais, Valdeci. Tamo junto. A gente se vê na liga, né? E nos próximos podcasts, tem o Media Day, vai ter muita coisa ainda pra você. Obrigado demais a quem ficou com a gente. A audiência foi maravilhosa. A galera participou muito. E a meta é essa agora, né? A gente só disseminar cada vez mais o Só Pode Basquete, tá certo? Continue acompanhando a gente lá na Liga Cearense, arroba Liga Cearense de Basquete, arroba Superliga de Basquete Escolar e arroba Rede Aspab. Também HJ, corrige se eu tiver errado o arroba, HJ Underline Basquetebol e o Pantanal Basquetebol, segue lá também, Nirley Quinto, Valdeci Underline Sol, meia da Coreia que eu tinha marcado eles. Então segue todo mundo da família Aspab, tá? Tanto da Liga, da Superliga. O Helder Rafael também, como é que tá? Tá voltando com o Instagram lá, o Basquetebol C3, Basquetebol C3, tá? Então vai voltar a ter os highlights lá, então voltem também a tá acompanhando todos os nossos Instagrams e, claro, não deixa de cumprir o protocolo dos 3Cs aqui no canal oficial da Liga, da Superliga e do seu Só Pode Basquete. É, e o Nirley já disse, ó, vai conferir, vai depender, tá dependendo de vocês, ó, se vai ter se não fizer o protocolo dos 3Cs do TC, vai ter o protocolo dos 3C do Nirley, né? Calo, cansado, correndo. Um calo, cansado, correndo. E pros pais também. Nossa senhora, mano. Nossa senhora. 3Cs pro Pantanal também, viu? Aí, tem ó. Que inventar. É isso aí, gente. Obrigado demais. O nosso... A rede Aspab, né? Segue on em todos os nossos canais. Continue ativando as notificações pra vocês não perderem nada. Obrigado. Próxima... Ativa nas notificações e anota na agenda. Toda quinta é dia de Só Pode Basquete. Então, próxima quinta-feira teremos mais podcast do Basqueteiro e da Basqueteira Cearense, beleza? Boa noite a todos, um ótimo restinho de semana, ótimo final de semana. Continua com a gente, que a Aspab segue muito on por aqui. Valeu, tchau, tchau.